We'll be right back. E aí, meu povo, todo mundo que está acompanhando aqui o Cast FC, seja muito bem-vindo a mais uma live nossa aqui, direto dos nossos estúdios aqui no Recife, no bairro de Casa Forte. Bem-vindo, bem-vindo aqui ao Cast FC, estamos ao vivo. Agora, eu aproveito para pedir para você se inscrever no nosso canal, se você ainda não é inscrito, ativar o sininho para receber todas as notificações. Aproveita e se inscreve também no canal de cortes, que tem muito, muito conteúdo legal. Várias entrevistas aqui para você acompanhar e também no canal de cortes os melhores momentos estão lá para você conferir. Então faz isso agora, não perde tempo não. Beleza? Fechado? Hoje a gente vai estar tá recebendo aqui um cara muito bacana, um cara muito legal, uma grande promessa aqui do futebol brasileiro, um cara que pô, já realizou muita coisa, já chegou muito longe e vai continuar assim. Everton Felipe, muito obrigado por atender o nosso convite de estar aqui nesta noite de segunda-feira e bater um papo com a gente sobre tua carreira, apesar de 25 anos, cara. Pô, São Paulo, Atlético Paranaense, esporte, Atlético Goianiense, cruzeiro, tem muita coisa aí, tem muito lugar que você passou já, hein? Boa noite. Boa noite, boa noite a todos. Rodrigo, Chiquinho, Gil, todo mundo aqui. Eu que agradeço a vocês pelo convite. É, é 25 anos, mas comecei muito cedo no esporte, 16 anos, então um uma é. por aí já. É, quando a gente sempre fala no teu nome, né? Tem jogador que é assim. A gente fala, parece que o cara já é muito mais experiente, né? Porque já tá há muito tempo aparecendo, muito tempo na mídia. E como é o teu caso, começou muito cedo, né? Você começou a jogar no profissional com quantos anos? 16 anos. Esporte. 16 anos no esporte. 16 anos no esporte. Caramba, muito cedo, né? 2014. Cara. Minha estreia foi contra o Botafogo da Paraíba, lá em João Pessoa. É o Copa do Nordeste, era o Copa do Nordeste, né? Geninho treinador. Geninho treinador. Caramba, faz 16 anos, cara, muito jovem para jogar. Muito e, muito. E, e como é lidar com isso, com essa mudança? Porque o cara sair de uma categoria de base para um profissional tão cedo, é uma mudança muito drástica, né? Muito, muito. É muito diferente porque ainda você tá em processo de formação. É, hoje em dia, na base do clube do esporte, tem uma estrutura melhor. Antigamente a gente não participava desses campeonatos que tinha a Copa do Brasil. brasileiro não tinha isso. É, a gente participava do Pernambucano, da Copa Carpina e só. Só. Não tinha outro campeonato, entendeu? Então, tipo, é, não éramos bem formado uhum. e em nenhum momento não nos colocavam em teste com equipes como São Paulo. É, Flamengo, Corinthians, não tínhamos esses testes Você não tinha um teste de, de alto nível para você medir a sua capacidade, não né? Não tinha, os testes que a gente tinha Era Náutico e Santa E anti, Na minha época, o Porto fazia muito, Muitos times bons de base é. Então, tipo, esses eram os testes que a gente, que a gente Tinha, não, não tinha como é, Às vezes eu falava que Não tem como pegar um garoto da base do São Paulo E comparar com, com um garoto da base do Nordeste, antes, hoje até tem Porque tá, tá, tá São Paulo e uhum. tal mas hoje, na, na parte de 13, 14, 15 anos, não tem como comparar. Os caras lá de São Paulo, Inter, Corinthians, viajam para jogar campeonato fora na Alemanha. Quando eu fui pro Inter, eu joguei campeonato na Alemanha. A gente Porra. foi campeão ganhando pra o Sub-19 do Barcelona. Então, tipo, é um preparo totalmente diferente. Porra, é, é muito diferente mesmo, Você foi pro Inter, é, não me lembro se na época... Você jogou no Sub-20, mas eu não me lembro se você já foi com a... Com o intuito de ser aproveitado no profissional? Ou foi realmente para ser ainda uma experiência de base? Eu fui profissional do Inter, só que chegou lá duas semanas de treino, já viram que faltava fundamento, um monte de coisa em mim. Me colocaram para sub-23. Do sub-23 eram os caras que não eram aproveitado no uh -huh. profissional. Aí daí eu conheci um cara chamado Ricardo Cobalcini, que era treinador do sub-17 naquela época. Ele chegou para conversar comigo uma conversa muito direta que perguntou se eu topava descer para ajudar ele no sub-17, que ele iria me ajudar na minha formação, que ele achava que tipo eu tinha muito talento, mas como atleta eu não era bem formado. Eu era um jogador de futebol, mas não era bem formado como atleta para jogar em coletivo e tal. E daí, tipo, eu nunca tive vaidade em relação a essas coisas, cheguei para ele, topei e desci pro sub-17. Caramba. Aí eu comecei a fazer a escadinha novamente do Inter de novo, até que no ano seguinte, 2015, no meio do ano, eu subi profissional com o Diego Aguirre, que tava no São Paulo. Aí eu subi profissional do Inter e o Inter não acertou com o esporte naquela época, a compra dos outros 25% que era do Inter. Aí por isso que eu voltei de novo para cá em 2016. Pô, cara, mas é. é... é. Assim, é, a vida é isso, né? São ciclos que se renovam né, a todo momento. Mas eu acredito que, pô, é, você chegar para ser um profissional de um clube feito internacional e aceitar jogar no sub-17 é é, é, uma, é, uma, é uma coisa que assim, psicologicamente, não sei se para você pesou, né? Mas acredito que para muita gente deve pesar muito isso aí, né? Rodrigo pesou, mas eu era muito sempre fui muito consciente do que, do que eu poderia fazer, aquilo que eu posso fazer ou não. Uh -huh. Então, ao ver os treinamentos lá, os meninos da base do Inter, eu via que faltava alguma coisa em mim, velho. Tu, tu se comparava com os caras? assim? Eu comparava. Quem é que tava lá, por exemplo, assim? De... Na época eu peguei lá o Alex Santana, eu peguei o Valdívia, peguei o Dourado, peguei o Arthur, peguei o William, lateral direito, peguei o Alisson Beck ainda. Uhum. É, eu peguei os caras que, tipo, ela vivia que tava faltando alguma coisa em mim, que no esporte eu tinha a consciência que eu não fui. Capacitado. capacitado porque uhum. o, o meu jogo no, aqui no esporte, quando era da base, era pegar a bola do meio de campo e sair driblando todo mundo. Isso aí lá não funciona muito bem, não, velho. Aí é, você perde espaço, né? Lá não funciona muito bem, não. Lá é. era muito jogo coletivo mesmo. Foi quando eu aprendi a ser atleta de ter recomposição, esse negócio, de jogar sem ou com bola. Foi lá que eu aprendi. J junto com. É, graças a esse Ricardo Cabalquinho. que foi o cara que te. Foi o cara que me ajudou pra caramba. Foi direto. Eu foi pra caramba. Verdadeiro. Falou na minha cara. Enquanto ele me. Na eu... hora do eu, mas hoje. Ele... Você é gratidão. Não, hoje eu jogo gratidão, não. Eu fiquei, eu fiquei muito chateado por ele na época, porque ele chegou pra mim você faz ser assim, meu 10, meu faixa, não sei o quê. Quando eu cheguei lá no sub-17, no primeiro treino, ele me coloca no banco. <laughs> Aí o cara, porra, esse cara contou pois... a brominha pra mim. É. Velho, tá é, ligado? É. Aí, no segundo jogo, banco nem, de novo. Nem entrei, banco. Caramba! Eu sempre fui um, folgado, né? Eu uh -huh. cheguei pra ele e falei, pro professor. Que história bonita foi o cara que você contou pra mim. É que eu não tô jogando. Aí ele fez: Tu tem que aprender primeiro a ser atleta. Caramba. Sem jogar, ele, fez, atleta também fica no banco. Mano, ele me ajudou muito. Depois eu consegui jogar com ele, fui subindo de categoria, peguei o Klemann no sub-20, tudinho, fui pro sub-23, aí fiquei treinando profissional. Foi quando não teve acordo entre as diretorias e eu voltei pro esporte. Mas também não voltei triste, não. Sempre gostei pra caramba daqui. Cê é cara. torcedor, né? E Do esporte. é de Limoeiro, né? de Limoeiro. A coisa boa que teve na minha carreira em si foi, tipo, eu não sou traumatizado em relação ao esporte, não me liberou para aquilo. Eu sempre, tipo, se eu for, vai ser excelente, se eu ficar também vai ser bom uh -huh. aqui no esporte. Talvez eu faria de maneira diferente hoje, forçaria uma saída aqui, uma saída lá, mas nunca fiquei chateado por ter ficado. Você hoje, fa... de repente, pensa assim já, que deveria ter... Nesse, for... nesse caso do Inter, por exemplo no caso do Inter não, mas durante a conversa, em outras ocasiões que tu vai ficar sabendo aqui, eu deveria ter forçado uma conversa, uma forçada uma... forçado alguma coisa, tá forçado uma saída, algo do tipo. Sério? Sério. E depois o cara para para pensar e é. Depois você para para pensar e você é, tipo deveria ter feito isso, deixado a emoção um pouco de lado. É. É porque a gente é o ser humano, é, é, é razão e emoção toda é, hora é. misturado, né? Porque a razão diz uma coisa, a emoção diz outra e para ter um equilíbrio é muito difícil. De, dependendo da hora você não consegue não de jeito consegue, nenhum. Não consegue não, então errados Mas também não me arrependo, não. Ah, o importante é isso. É. O importante é isso. As experiências que tu viveu, aprendeu e tem muita coisa ainda para rolar pela frente, né? Amém. <laughs> Vá, com certeza, meu velho. Não tenho dúvida nenhuma disso. Como é que tá o joelho? Tá bom, graças a Deus, agora tá é o bem. o esquerdo. É o esquerdo. Daqui a um mês, um mês e um mês, dez dias, eu tô, tô apto a voltar a jogar de novo. Um mês você já tá pronto? Um mês eu já tô pronto já. Já pode jogar em qualquer clube aí. que é, por aqui, por ali, não sei. Não vamos, sabe ainda, né? Vamos ver. Né? Tem algumas coisas já em vista? Tem, mas não queria decidir muito agora não, até porque não tô bem pra voltar a treinar, voltar a jogar, então não tem pra que ter pressa de decidir. Você é, tá com um peso bom, você manteve o peso, né? Eu nunca tive problema, não, Rodrigo, graças a Deus. Nunca tive problema em relação a. A perda e ganho de peso, então para mim é, é bem tranquilo isso aí. Pô, legal, cara, legal. Deixa eu falar pro pessoal que tá aqui acompanhando que não estranha minha mão, não, que foi uma, uma pequena cirurgia aqui que eu fiz. O pessoal olha assim, né, pode estranhar, mas tem nada de mais não aqui. Está só com os pontos, por isso tá enfaixado aqui, parecendo a mão de uma múmia, mas tá tudo ok, tá tudo tranquilo aqui, viu? Ah, o Edu tá mandando ali pra dar uma olhada, vou olhar já. Vou olhar o chat aqui, a galera participando com. Com a gente aqui nesse papo com Everton Felipe. Se inscreve aí no canal, gente. E ó, compartilha também esse conteúdo nas tuas redes sociais, no WhatsApp. Pega o link aí, copia, manda para teus grupos de WhatsApp aí para galera acompanhar esse bate-papo aqui com Everton Felipe. Que a gente vai falar bastante aqui. Tá só no comecinho ainda. Tem muita história boa, tem muita história legal pro o Everton contar aqui, dividir com a gente. É o teu momento hoje, Everton. É... É uma pergunta que no chato deve nem olhei ainda, mas deve estar bombando em relação ao esporte. Como é que está a, o teu sentimento hoje em relação ao clube? Como torcedor? Como profissional, em primeiro lugar. Ah, né? profissional totalmente chateado. É muito tipo assim, eu Não acreditei na verdade no momento quando começaram a fazer o que estavam o que fizeram, né? Como torcedor apaixonado pelo clube, torcer pelo clube como sempre torcei. Mas, como profissional, é algo que nem acreditei por algumas pessoas que estavam no clube. E nem imaginava também que o, um lugar que eu chamo de casa fizesse uhum. isso comigo. Uhum. Então, tipo assim, muito triste. Decepcionado e triste. Mas, tipo, é, são coisas que acontecem e a gente tem que se adaptar e seguir em frente. Tô triste, tô, mas não tenho o que fazer. É, eu, eu me lembro, né? Foi muito recente até, né? O ano passado, no finalzinho do ano que... que... É, teve o desfecho da história, né? Antes teve a história da contusão que você treinava, mas não conseguia jogar pelo problema no joelho. Uhum. É, e o, o que foi que tu teve mesmo no joelho? Eu fui para São Paulo, eu fui fazer o exame porque quando o esporte mandou um e-mail pro meu empresário que não iria ter mais a renovação e tal, meu empresário ficou muito chateado porque estava liberando o um atleta que uhum. tava desde agosto sem jogar. Uhum. Tava machucado, e daí eu achei pra o meu empresário e falei: Ó, a partir de hoje a gente não tem contrato com ninguém do esporte, e eu vou procurar me tratar por, por, por conta própria. O esporte eu mandei uma mensagem logo em seguida, ninguém me respondeu. Aí eu falei: Mano, vamos seguir a vida. Tem, a gente tem que tentar ficar bem, não vamos pegar, baixar a cabeça e ir se humilhando pro esporte. Vamos fazer a cirurgia em outro lugar se tiver que fazer. Vamos fazer o exame para ver o que é que tem primeiro. Quando eu fiz o exame, aí o médico disse ó, a gente tem que fazer uma cirurgia no menisco, tá com lesão de cartilagem, tem um cíclope no joelho e tem que fazer umas correções de cirurgias passadas. Aí daí eu disse, está bom. Só que quando ele abriu meu joelho, ele viu que tinha outras coisas e daí ele parou a cirurgia e começou a gravar a cirurgia. Porque eu precisaria ter provas também do que, tava, que tia, tava acontecendo, né? Aí eu fiz a cirurgia toda gravada e depois ele fez o segundo laudo informando algumas outras coisas que tinha, que ele fez, que ele corrigiu, uhum. tudinho certinho. E daí eu tenho tudo gravado, tudinho, para resolver da maneira que eu já tô resolvendo já. Na justiça. É, infelizmente. Até, Rodrigo, é, é, é tipo assim. É algo surreal de pensar que, tipo, todas essas declarações que eu fiz, a única pessoa que veio responder foi o executivo, Jorge Andrade. Uhum. E eu rebati logo em seguida. E daí o clube, nem, nem o clube, o clube a página oficial do clube, não soltou nenhuma nota em nenhum momento. Muito estranho, né? Eu nunca vi, vi isso. Mas daí eu fiz a cirurgia, tudinho, tô me tratando aqui e tô já organizando pra entrar lá na justiça, infelizmente. É, eu, eu sinto em você um pouco de, de emoção quando fala ah, nesse assunto. Não, que, não queria. Pela ligação, né? Que você não queria tem. entrar na, na justiça, mas tipo, é, é algo quando eu vou falar, eu, eu fui num, num programa semana passada e eu não queria falar sobre isso. É porque às vezes o torcedor fica pô para de falar que vai entrar na justiça entra logo não vou entrar só que a gente tá batendo um papo aqui e tem uma pergunta sobre eu tenho que falar Sim. sobre infelizmente uhum. eu não tô aqui falando para é, sujar ou fazer algo com o tipo da história do esporte não tô é, a gente tá batendo um papo eu tenho que passar as informações que tu tá me perguntando Entendeu? Fico triste porque eu não queria, mas também acho que o clube, algumas pessoas do clube agiram de uma fé, pensando que não teria em nenhum momento eu teria coragem em nenhum momento entrar na justiça contra o clube, entendeu? Eu só tô entrando também por, na verdade, pela maneira que foi conduzido. Se o esporte chega no final do ano e ó oh, Everton, é, a gente vai renovar contigo. É, tu não rendeu aquilo que esperava. Na verdade eu, eu nem joguei direito. Passaria agosto, ao final do ano. Um machucado. Acho que os jogos que eu joguei no esporte desde o começo do ano que eu joguei, acho que eu fui bem. E, tipo, eu sou um cara muito autocrítico em relação a isso. Então, a gente vai renovar contigo, mas a gente vai dar todo o suporte a você pra você se tratar aqui e procurar outro clube. Irmão, nem ia ter problema nenhum. Zero. Não é problema. Eu ia usar a estrutura do clube, conheço todo mundo, tenho amizade com todo mundo, ia me tratar, e ia procurar outro clube e pronto. Simples. Mas nem isso, velho. Nem com, nem com o ser humano, é, Bertô e Felipe se preocuparam. Aí, assim, né? Às vezes. Às vezes não. Eu, eu diria que na grande maioria das vezes, quando uma, uma pessoa passa a. Como a gente diz, as vias de fato judiciais, né? A briga judicial mesmo. São as menores coisas que, que fazem essa diferença, uhum. né? Porque, assim, como você falou, você tinha autocrítica. Você sabia que podia render mais, mas não estava rendendo. Sabia também que estava machucado, tudo, mas faltou esse, esse apoio final, né? Nessa cara, parte final. Mandei muitas mensagens, cara. Aquilo que eu postei no Instagram, alguns prints, algumas mensagens. Sim. Tem outras pessoas também é, que eu mandei mensagem também não respondeu, não respondia, cara. Não respondia de maneira nenhuma. Eu, eu ficava sem acreditar, pô. Digo, caramba, não nem respondendo. Mas tu já não tava indo pro dia a dia do clube já? Tava, eu, eu até o dia 6 eu fiquei lá indo pro clube. 6 de dezembro? Não. o é, ano acabou mais cedo, né? É. é, um, mês, é um mês antes. É, é, 6 de novembro, é eu, isso. eu fui quando liberou todo mundo. Foi quando eu deixei de ir. E no dia seguinte eu mandei mensagem. Ó, oh, tá liberando todo mundo, todo mundo tá de férias, mas eu tô machucado. Como é que vai ser minha rotina? Zero? Ninguém respondia. Aí eu disse pro meu empresário, ó, oh, vou fazer cirurgia à parte, eu vou fazer o exame à parte pra ver se precisa fazer cirurgia. Meu empresário fez, ó, oh, tu tem contrato com o esporte até dezembro. E tem um contrato de renovação que a gente assinou. tá assinado? Tem, eu tenho foto aqui assinado tudo. Assinado ah, tudo. Então a gente... Vamos esperar. Nós vamos esperar. Aí quando chegou na apresentação, dois dias antes, mandaram um e-mail pra mim, pra o empresário. Meu empresário ficou putaço, velho de Porto Alegre, lá de Caxias do Sul, pra cá, pra, tá pra falar com os caras. Eu fui assim, ó, nem vai lá. Aí era tu que não, não queria mais. Não mandou um e-mail? Beleza, só liga pra ele e pergunta se tá certo o e-mail. Ligou, tá certo, tá bom. Aí pronto, foi quando a gente foi pra São Paulo no dia seguinte pra fazer exame. Quando chegou lá no exame, eu fui, ó, fez cirurgia. E já como começou é a temporada você, rápido. Você já tinha feito em 2017, né? Você teve aquela... aquela... Jogo contra o Havaí, você rompeu Havaí, o ligamento, né? Rompeu o ligamento cruzado. E você fez, se recuperou, conseguiu progredir, né, jogou, foi pro São Paulo, tudo. Você acha que teve alguma coisa dessa cirurgia ou foi uma coisa nova que aconteceu? Rodrigo eu sempre fiquei sentindo dores no joelho depois da cirurgia do esporte, 2017. Eu nunca nunca fiquei conseguir jogar sem sentido ou não, desde 2017. Você sempre tava é, meio que no sacrifício. Não sacrifício, eu tomava mano, vezes? eu tomava torragemesic e ia pro jogo. sublingual ia pro jogo e se mora. Não doía Agora no outro dia quando chegava, ficar muito dolorido. Uh -huh. Ficava muito dolorido aí fazia lá o que tinha que fazer, fortalecimento e sustentando novo, né? Sim, sim. 20 hoje, anos. Hoje como é que você tá? você tá claro que você não está sendo submetido à intensidade de um jogo isso que eu ia falar até agora estou trotando tô fazendo um trabalho de força não dói nada aí ah, tem que ver também quando eu começar a fazer a, os trabalhos de campo aí ir para o jogo para ver como é que funciona você não são etapas né claro e que etapas. você ainda não atropelou né nem pode é. mas você não botou uma chuteira ainda não foi para campo para ver como é, é que porque tá. é diferente né pode é. fazer o que for fora de campo mas dentro de campo é É porque você movimenta diferente. pra para todo lado você bate na bola você não chuta, tem restrições não tem é. e você nem pensa em fazer restrições você só vai mas se quiser vai dar tudo bem Vai, vai dar tudo certo, cara. Vai dar tudo certo. Vai estar tá, vai tá tudo tranquilo. Bom, você falou que não tá pensando em clube ainda. Não. Mas, assim, proposta já tem, né? Tem. Do Brasil, de fora, como é que tá esse, essa balança? Tem alguns do Brasil, tem, como eu falei antes da entrevista, tem alguns de fora. Mas daí eu tenho que. Ir. Tô pensando agora na recuperação, para quando tiver pronto, colocar um dia para sentar, ver como é que vai. Ir. Pra onde eu vou decidir, meu coração e minha, minha cabeça vai decidir pra onde ir. Isso é o que Tem empresário chega pra tu e fala, ó, oh, Everton, chegou isso aqui, o que é que tu acha? O empresário quer logo colocar o cara <laughs> pra jogar, né? <laughs> chiquinho jogou, Chiquinho sabe. Empresário não quer saber se você tá com o dono no joelho, tá com as duas pernas ruins. Bora jogar, mano. Arrumar menino? o time e vai. Bora. Mas, tipo, eu tenho uma relação boa com ele, cheguei pra ele, falei, calma, vem. Deixa eu ficar bom que eu decida. Uhum. É, fica. Todo dia mandando uma mensagem, ó, a foto que me mandaram. Olha, isso, quer, quer contar contigo lá, não sei o que eu digo, mano. Deixa eu ficar boca descida. E aí vai esperando. É, tem que, tem que esperar, né? Tem que até esperar pra você um voltar mano. no nível que, pô, você Volta sempre mais, jogou, né? Eu machucado, não, Rodrigo, não, pra algum não. lugar, mano. Não. não, deixa eu fazer a fisioterapia do jeito que eu tô fazendo particular. O cara dá atenção duas horas por dia pra mim. E me, tô me sentindo até melhor fazendo com ele, com o José M. Dutra. E daí, pra mim, me, me sinto melhor assim. Aqui no Recife, né? É aqui no Recife. Ali perto do. da Beira Rio. Certo, certo. E tu, é, é, tu saiu, pô, se tu se profissionalizou com 16 anos, com quantos anos tu saiu de Limoeiro, velho? Pra morar sozinho, assim, em concentração, é. eu fui com 12 anos pro Náutico. 12 anos de idade, 12 velho. anos, eu fui pro Náutico. Tu morava ali embaixo da arquibancada? Eu, embaixo da arquibancada da piscina. Eu jogava no Náutico, eu joguei, jogava futsal e campo, futsal e campo, futsal e campo. Eu, eu sempre falo, velho, isso aqui é, a turma que acompanha acha até, pode achar até repetitivo, mas meu irmão, eu tenho um filho de 9 anos, pô eu imagino meu filho com 12 anos. Pai, vou jogar bola, vou embora vou morar sozinho. É loucura, não. É doideira, pô. É loucura, velho. <laughs> com 12 anos sair de casa, mano. E tipo, como eu morava de Limoeira, as minhas condições, tipo, é, como eu falo para alguns amigos quando perguntam como é que era. Ah. Eu digo, eu nunca passei fome, meu pai nunca deixava, mas a gente só tinha condições para o que precisava, não para o que queria. Sim. Então, tipo, imagina o cara morar ali na, na arquibanc... no Náutico, ali, nos Aflitos. Dá uma hora e dez, uma hora e vinte para Limoeira. e você ficar dois meses sem casa. Tá, Não tinha condições de pagar 10 reais no ônibus, pô. Caraca, velho. Aí ficava ali no náutico, velho. Caraca. Era, era loucura, mas tipo assim. Relação, loucura né? agora, tá? Na época era bom pra caramba. P criança. Tá feliz de estar no Náutico, velho. Criança mesmo, afetos. né? Acho... Criança, 12 anos, pô. E, tava tudo bom, tava tudo bem. E assistir os jogos. Assistir os jogos. No dia do jogo, do jogo não conseguia dormir no quando dia era do... Não no... conseguia, velho. Mano, quanta, quantas confusões a gente correu ali dentro pra se trancar no quarto e os caras queriam pegar a gente torcida? Sério, pô? Muita, velho. Vocês, muita, gurizinho, pô. Muita. Muito, mano. É, é, tipo assim, agora a gente vê loucura, a gente pensa direitinho, mas na época, tava nem aí, pô. Ficava rindo depois, vamos sair, vamos sair. E, e tava tudo certo. Eita, que coragem, viu? Era amor. Ó, é seu Adalberto Silva, dona Margarida. Rapaz. P -p eu pensei que eles estavam no chat aí. Não, tava não. Eu, achei... eu... Quer dizer, eu nem <laughs> sei, eu não olhei eu, ia... eu ia olhar agora, agora. e dizer assim, porra, o velho ficou tecnológico agora, foi. <laughs> eu, tava... eu posso olhar aqui se eles estão no chat, viu, Mario? entrei no chat aqui eu digo vou ver agora. Olha mano. aí, olha aí. Mas, rapaz, eu, eu ia dizer que. Eita, rapaz, são. Assim, é o sonho do filho, né? O pai quer que o filho se realize, né? Mas, meu amigo, não é fácil, não. É... A minha mãe foi difícil, velho. Meu pai é. Não é que foi mais tranquilo. A minha mãe, que passava todos os tempos com a gente dentro de casa, foi difícil. Tu tem véio. quantos irmãos, é? Eu tenho mais dois irmãos. Um de 29 e um de 33. Sou mais novo. Uhum. Pra minha mãe foi muito difícil, velho. Só que, tipo. Minha mãe também teve, era, é, é, pensava de uma maneira, e até hoje pensa, é que ela não queria é, ser a culpada por não nos deixar ter a chance de realizar sonhos. Entendeu? Foi muito difícil, minha mãe, velho. Ligar pra minha mãe direto, na época não tinha esse negócio de videochamada, chamada, quando ligava, ligação, pô, não tinha condição de ter telefone, velho. Quando eu fui pra lá, não tinha telefone, pô, como eu consegui o telefone. É, dois meses depois. Um mês e pouco depois que meu pai filho, trabalhou com o sol. Caramba, comprou um telefone Sony Ericsson Lembro. Lembro. Descarregava, não. Era 10 dias de assim, carrega Direto, né? Hoje em dia essas pestes descarregam com dia. É. Esse hoje em dia. Aí ligava para ela, falava, ela ficava mais calma mas eu menti muito pra minha mãe, né? Porque mentia assim. No Náutico é... não tinha comida para todos os atletas. Caramba. É, sempre os mais novos dava ruim. E aí, como é que fazia? Não tinha comida para todo mundo, aí quando sobrava as tias. Mano, as tias da cozinha são as pessoas que todos os clubes do, do Náutico do Esporte eu trabalhei que hum, mais merecem respeito na base do futebol, porque elas fazem de tudo para não deixar o atleta com fome. Elas né? tratam como um filho, né? Trata como filho e arruma, é, dá um jeito, de porque tipo, ter comida pra um dia, comida pro outro, já contado, né? Aí tira de um dia, tira da quinta, tira da terça, junta e deixa, dá pra comer. Mano, as tias da cozinha, no Náutico, no esporte que eu passei, foi. Tra, trato o atleta mesmo, a gente ali, como se fosse filho. Aí eu, tipo, minha mãe ligava pra mim como é que tava, não sei o que Não, mãe, tá bom, e com fome, tinha dia que a gente ia dormir com fome. Na época, é, só tinha concentração pra subir 15. Hum. Mas tinha eu e um atleta do Náutico, não sei se tu lembra, o Ronaldinho. Que jogava pra caramba, um que não conseguia crescer de jeito nenhum. Que o que levou ele pra tomar GH e tudo mais. Eu não me recordo, mas. Só tinha ele. Eu me lembro da história. Só tinha ele, 12 anos. o que ajudou muito a gente, mano. o que me ajudou muito lá. Foi mesmo? Foi, cara. Quando, principalmente quando fui pro campo. Ajudava muito o Ronaldinho. E daí a gente, como, como, como éramos os mais novos, é, os caras mandavam a gente ir no Pão de Açúcar ali. Comprava comida e chegava, os caras davam um pouco pra gente, a gente comia, ficava a noite toda com fome. Aí a gente chegava, meu, não vai conseguir dormir, vamos tomar banho de piscina. Tomava banho de piscina a madrugada todinha. Não conseguia dormir com fome. Caralho. Aí dormia, aí no outro dia de manhã é, tomava café, o café sempre tinha pra todo mundo, o café sempre tinha. É, o almoço também. A única refeição que às vezes faltava, muitas vezes faltava lá no alto, que era o jantar. O jantar e o lanche da noite. O lanche da noite, nem dizer, não tinha. Uhum. Aí, daí a gente era o mais novo, a gente ia comprar para os caras mais velhos para poder ter alguma coisa para comer. Dividia, e, né? É, e sempre os mais novos, gente, eu e ele, ele os mais novos que moravam, abriram uma sessão para gente morar lá, mas eu não podia. Uhum. Essa sessão abriram, mas não podia. Eu podia morar 14 para 15, a gente morou com 12 para 13. Eu e ele. Aí minha mãe descobriu, foi me buscar, de repente chega minha mãe lá para me buscar. Aí descobriu o quê? Que essa situação da comida, essa, que não podia... Essa situação, aí daí foi quando a gente foi pedir ajuda de custo, ao tá? Náutico, 200 reais, pra eu poder comprar comida, pra eu ficar uhum. comendo lá, tendo uhum. lanche, tudinho pra eu ficar lá. Aí durante uns, um mês e meio, dois meses, o doutor Eduardo Moraes ajudou. Quando ele saiu do Náutico, ele não tinha como mais fazer e o Náutico disse não. Só que eu já tinha treinado alguns dias no campo com o Fernando La Sim. Aí foi quando o La Salva foi pro esporte. Ele era técnico do, do sub o que? Sub-15. Sub sub-15. E ele me sub levou 15. com 13 anos pro esporte. Pro sub-15. Na época foi um história muito diferente, eu acho que poucas pessoas sabem disso. Quem era o diretor da base era Gustavo Bueno. Sim, Gustavo Bueno. Tá. Cheguei, minha mãe e meu pai lá na sala. No esporte já? No esporte, meu. Rodrigo era muito pequeno, cara. Passava os caras do sub-15 aqui eu dizia assim: pelo amor de Deus, que esse bicho tá Querem que eu faça aqui. Aí, quando chegou lá, Gustavo Bueno olhou pra mim assim. E a gente, eu e minha mãe, a gente tava vendo a dificuldade que ele tava colocando para eu ficar. Ah. E Gustavo Bueno falando assim: é, lançava, aqui é sub-15, menino com 13 anos, nem formou, ah, tem que dar maturado em corpo ainda, sabe, não sei o que, não sei o que para lá. Não pode dar uma ajuda de 1.200 reais pra um menino desse, laçava. Porque ela estava sabe, sabendo minhas condições, e a ajuda na época era 150 reais ah, no esporte. Só que, tipo, minha mãe ficou com medo já. Minha mãe disse, se der 1.200 reais, ele fica, porque eu tenho que pagar aluguel da minha mãe e tudinho. Aí teve uma hora que laçava, levantou assim e fez, Bueno, vamos fazer o seguinte. Você assinei meu contrato ainda de emprego? Assinou, não. Coloca no meu contrato aí. Se ele não prestar, manda embora eu e ele. Porra. Eu com 13 cara. anos. E outra, laçava, me viu treinando duas semanas. Mas quem tem olho bom, é, Mas eu olhei é. pra ele e fez, esse bicho é maluco. <laughs> nem eu nem eu acreditei. <laughs> ele, ele falou. Bota aí no contrato. Ele falou. <laughs> e Bueno fez. Tem certeza? Tem certeza. Aí pegou, acertou. Só tinha que falar com o do B e do B disse: não, pode. Pode seguir. Pode seguir. Aí foi quando eu fiquei no esporte. Caramba, 13 que história, velho. Que história, velho. 13 anos. Fera, né? É, assim, hoje, o cara olha, porra, o é. cara jogou no São Paulo. Mas antes. Ah, não é o cara vem. jogou. Aí quem olha pra trás, né. É. É, e é natural até, né? Pouca gente conhecer a história mesmo de onde o cara veio, né? Do, é. do que o cara passou para chegar onde chegou, né? É, só vê quando tá no profissional, e todo mundo começa a acompanhar e tal, mas não sabe o que todos os atletas, muitos atletas que tá no profissional enfrentam. Teu, teus irmãos moram lá em Limoeiro? Moram Moro lá em Limoeiro. Todo mundo, a família toda lá ainda. A família toda lá em Limoeiro. Toda lá, né? É, todo apaixonado né? por futebol, mas mora lá. Todo Meu pai mesmo. e minha mãe não conseguem morar nem, aqui, nem nenhum jeito aqui em Recife. Não? Oh. Chega consegue. aqui, quer voltar? Fui levar meu pai pra Rio Grande do Sul pra viajar de avião, pra, pra me ver lá. Começou a dar dor no ouvido dele lá dentro do avião, ele tirou a camisa, amarrou na cabeça aqui. No... <laughs> não, não tô mentindo, velho. Sério, velho? Amarrou a camisa aqui, porque foi isso, ele é no meio do corredor assim, ó. <laughs> dor de ouvido. Porra, mas dor de ouvido é foda, velho. Meu é. irmão, que eu resenha. Tive o... Ó, Eu tive o título tá quando era doido, criança. Véio. É negócio de maluco, velho. Tu imagina um cara analfabeto em Porto Alegre, hein? <laughs> Eu saia do treino, eu fui sair do dia, mano, parece mentira, eu fui sair do treino no dia de 6 horas, 6 uhum. horas da manhã eu levantei, 6 e meia, eu fui sair do treino, uhum. tava meu pai levantado saindo comigo, eu fui assim, oxê, você vai para onde pai? Não, vou dar uma volta, eu digo, dá uma volta, não, você não conhece? Ele falou, eu vou ficar trancado aqui dentro de casa? Eu falei, tá bom, qualquer coisa se o eu, senhor eu fala com a moinha, ele tem um telefonezinho no bolso, qualquer uhum. coisa eu só ligo pra moinha. A gente botou. Tinha um negócio antigamente no telefone que você apertava o número 1, segurava, já ia direto pra pessoa. Número 2 direto pra pessoa. Uhum. Ele sabia de número 1 a minha mãe. Chego em casa de 4 horas da tarde. Cadê? Cadê o coroa? Tava não, chegou não. Minha mãe doida, chorando, não sei o quê. Quando deu 6 e meia ele chegou. eu tava onde, pai? Eu estava ali na padaria do não sei quem. Eu digo, xin. Fui amizade com o povo. Tudinho já, e como é que você votou? eu fui contando os prédios e Venascov! <laughs> parece mentira! Parece mentira, mas não é mentira! Rodrigo, não é mentira! Não é mentira! Parece mentira! Ele foi lembrando, decorando os prédios uh -huh. e Venascou. Uh -huh. Parece engraçado, mas não é. Mas não é mentira, não é engraçado. <laughs> Chegou em casa, pô. No dia quando a gente foi pra padaria, tudinho, o mercado, ele conhecia os caras, pô. Tudinho, porque, mano? Conhecia, o Nordeste... mais... o Nordeste... conhecia mais do que tudo. Mas que, que? O nordestino em si pra fazer amizade é a coisa mais fácil do mundo, né? É. Sai é. conversando, tudinho. Parece mentira, mas foi verdade, velho. E tipo, eu não acredito, não, porque meu pai é padeiro. Meu pai, se você. Meu pai que faz. Mano, vou falar isso aqui, a dona da. A dona da padaria fala, vai fala. ficar putaça. É, meu pai é padeiro, e meu pai é o padeiro-chefe da padaria. Uhum. E ele que faz a, os papéizinhos lá pra fazer a contagem de fermento, trigo, esse negócio. Só que meu pai é analfabeto, pô. E como é isso, velho? Ele bota uma caixinha pra fermento, um pauzinho pra trigo. <laughs> e o cara que vai lá pra fazer o pão, como é que faz? Não faz por ele, porque não tem como. Uh -huh. Aí o outro cara que tem que fazer, porque é aquele dele, só quem faz é ele. Parece mentira, mas é verdade, velho. Então, tipo, não tem como desacreditar nele, não. Ele foi, voltou, ficou muito tempo fora de casa, almoçou, fez amizade com o restaurante, figura, com todo viu, mundo. Véio. E voltou, velho. Seu Adalberto é uma figura, viu? Quando voltou pra casa, ele fez: nunca mais eu vou num negócio desse aí. Ele não quer. pô foi tão bem lá, velho. Foi bem, eu achei ele fez, vou voltar porque é muito longe. Mas <laughs> nunca mais eu pego um voo nesse negócio desse aí. Às vezes ia para São Paulo, porque, uhum. tipo, era muito tempo que eu ficava longe, né? Uhum. Mas, tipo, dizer que ele, que ele gosta... Gosta não. Minha mãe também não gosta de viajar com ele. Porque, tipo, minha mãe. <laughs> minha mãe é, foi até a quarta série, pô. Ela sabe ler tudinho, uhum. é uma pessoa bem. Parece que é formada em faculdade, minha mãe é bem instruída e tal. Uhum. Só que, tipo, minha mãe vê tudo com calma, pô. Ela tá lá, vou tal, tá, não sei o quê, minha mãe com calma, não sei o quê e tal. Meu e pai fica pai olhando pra coisa. ela, não sabe ler nada de. Rapaz, tu é muito devagar, né? <laughs> e ele não sabe ler nada, entendeu? Minha mãe não gosta de viajar com ele, minha mãe, não gosta de viajar com ele. Mas quando tem que ir, lá é de vão. <laughs> Deve ser um casal muito figura, pô, meu velho. Mano, tu não tem noção, não, velho. Tu não tem noção, não, pô. Mas a gente sempre, tipo assim, nunca teve ar-condicionado quando era pequeno. Uhum. Era só ventilador. Quando eu, fui, quando eu terminei a casa deles em 2018, é, tava já, final de 2018, coloquei o ar-condicionado na sala, aquele ele na cassete, uhum. não sei o quê. Quando liga o ar-condicionado de 24, meu irmão, meu pai parece que tá no Alasca. <laughs> Bota logo a camisa de manga você, comprida. Vocês têm noção, pô? Acho que eu tenho uma foto aqui. Vocês <laughs> têm noção como é que ele fica? Parece que tá menos <laughs> dois. Ele bota casaco que tem aquela touca na cabeça, pô. Olha, <laughs> oh, meu. Esse é uma figura, viu, velho? É um, é um vídeo, mas onde eu botei pausa aqui. Cadê? E dá pra ver, calma aí. Mostra aí que eu mostro aqui, não. Esse é meu pai, de uma hora da manhã, a gente brincando lá em casa. Como é que ele tá aí? Mostra pra câmera. Lá em Limoeiro, 25, ar condicionado. <laughs> Deixa eu ver se dá pra, dá pra dar zoom aqui, ó. Olha, aí, ó. Pega aí, Léo. Tá pegando, Léo? Pronto. <laughs> ele ele que tá é... no iglu, é, velho? Tá muito frio, não gosto de frio, não. E fica assim, ó. De madrugada em Limoeiro, velho. Isso aí, é, aí é resenha não. dele, foi a resenha. É não, Rodrigo. É não? É, é não, Rodrigo. É, não, Rodrigo. Que não é figura, não, tá? velho. Não é que não. Figura. Meu pai é figura demais, velho. Meu pai é figura pô, demais. ele não quer ir mais pra São Paulo? pô. Não quer mais ficar no canto Se depender dele, ele só vem pra R$10. É, Imagina se eu for jogar fora, então. De carro. Ô, oh, jogar fora não vai, não. É. Deus, me, Deus, Deus me livre levar ele. Viaja de carro com ele, tem que abrir o vidro. Por causa do frio. Não, porque ele disse: se não deixe deixar o vidro fechado, eu enjoo. <laughs> Tem que deixar o vento batendo na cara dele, entendeu? É, é negócio de, de interior mesmo. A gente quer a gente tem essas coisas, pô. Tu é. tem isso também, não, né? Não porque eu saí muito cedo, eu fui uh -huh. se adaptando, né? Mas, tipo, faz parte, velho. Faz meu parte. Pai é figura, meu pai é uma figura. É Minha mãe figura. é mais, mais tranquila, tá ligado? Minha mãe, mas meu pai é uma figura. É por isso que tua mãe resolvia as coisas quando tu era pequena, né? Porque é, se pô... fosse ele. Se fosse meu pai, meu Deus, é misericórdia. Ai. Ai, ai, meu Deus. Ai, ai. O Everton, aí, tô. Porra. Chega num profissional super jovem tal, começa a jogar, vai pro Inter, tem uma experiência de aprendizado mesmo, né, de futebol, como você citou aí, a base não foi bem feita aqui, mas aí quando tu volta tu já volta num outro nível também, né? Porque porra, tu sai do Inter para vir para cá jogando, experiência fora do país, ganhando campeonato, chegou a ser, ca ser capitão lá também, foi. né? Já cheguei em outro nível né cheguei eu cheguei no esporte eu cheguei com moral porque a gente tinha sido a, acabado de ser campeão lá na no campeonato na Alemanha uhum. é, contra o Barcelona sub 19 quem é que jogava no Barcelona assim que tu lembra lembra de alguém não não, não lembro alguém... mas eu lembro um que jogava no Monaco que tu não acredita quem quando chegar em casa se minha ah, acho meu irmão tá vendo aí por favor Diego Está vendo? Tu sabe onde fica o quadro lá, pega a foto e manda para mim pra mostrar o Rodrigo. Ah. É, joguei contra o Mbappé, velho. Jogasse, velho? Joguei. Contra ele? Contra ele no Mônaco. Ele já era um monstro, não? Não. Era não, não. Isso aí tá maluco. É. Isso aí que ele tá no mais né fogo. Eu, e eu não embateza. dava conta disso, tá? Uhum. Não dava conta. A minha mudança. E que como eu é que, foi que, foi? que tu tem uma foto? Na minha com mudança, ele? que eu fui. Não, tinha foto, os times perfilados. Perfilados. Ah, é, tá, tá, entendeu? tá. Quando eu fui na minha mudança do... do esporte pro São Paulo, que eu fui sair do apartamento deixar minhas coisas na casa da minha mãe. E daí eu tava vendo as coisas, eu vi. Eu digo, meu irmão, se eu contar, ninguém acredita. Tem que guardar essa revista aqui. Tem que guardar. Porque saiu a revista lá na. na... na... O nome da cidade era Falerhof. Alguma coisa assim, na Alemanha. Saiu a revista tudinho da cidade, uhum. tudinho, com todos os times, Borussia, é, Dinamo de Kiev, é, Borussia, sei lá, alguma coisa uhum. assim. E daí, tinha essa foto, eu digo, meu irmão, se eu contar, ninguém acredita não, velho. Aí tava lá, eu nem, nem, nem lembrava, velho, nem E jogando. Na época também, como é que eu vou lembrar de um pirralho, que eu não sabia é, nem não quem era. É, não tem como, não tem como. Pode ter é. alguém do Barcelona que tenha jogando e eu nem lembre, Ele tá com quantos? 25 também, né? 25 anos também, é, até tu. idade, minha idade. É mais acho que novo? ele é mais novo ainda. É, vê aí, Gil. Vê aí no. No, no, no sabe tudo digital aí. 24, 24, 24 é. anos, né? Pronto. 24 A gente ganhou anos. pro time deles. Ganharam. Mas, mas também o time do Inter, na verdade, era é um time muito bom. Tinha o um Alan, que tá na atrás com o Mineiro. Time meio de campo era eu, o Alan e o. E o Iago, que jogava de meia também na época, tá lá atrás esquerdo, que foi vendido, tá no, na Alemanha. Uhum. No Badebreme, eu acho. Sim. Então era um time. Era, era, um time, um time massa. Era, era um time muito bom. Caramba, velho. Que, que história, né? É, que foi, história, né? né? E é, naturalmente, na hora, não dá nem pra. Não tem nem como lembrar ah, do Piaglio, velho. Se não fosse um Messi da vida, o cara não tem como saber mesmo, não. Não tem como saber nunca. Quando é, como... eu vi a foto é que eu lembrei. Eu digo, mano, não acredito, velho. Eu vou guardar porque senão ninguém acredita, não. Acredito, não. <laughs> Aí eu guardei a revista. Pô, deixa eu dar uma passadinha aqui no chat. A galera tá participando bastante aqui. É, Ricardo Leite, boa noite, boa noite, Ricardo. Boa noite pra gente, ele tá dando, viu, Everton uhum. Gostaria de saber é, se tem conversas com o Náutico, se já começaram. Espera é, aí que tem mais, viu? Sobre isso aqui também. Jonatas Pessoas. Jonatas Pessoa. É, não são os dois no plural, não. Pergunta a mesma coisa em relação ao Náutico. Deixa eu ver mais o que aqui, se tem mais alguém. Lá no final, né? É, João Carlos. Vem ser feliz no Náutico Juvenil. Ó, oh, é pra isso. E aí, hein? Eu, eu vi que você falou isso no programa do Diego, né? Do Diego e... Da é Fernanda. Fernanda, né? E... Que... Porque você começou lá... Poderia ser uma... Uma porta no futuro, tal. Mas é uma possibilidade, né? Assim, não é um, uma certeza. Ou é uma certeza. Cara, eu recebi tantas mensagens me xingando no Instagram. Sério, velho? Do esporte? <laughs> Tu já desistiu, então? Esse número aqui é meu número antigo. Uhum. Eu tenho esse número aqui é antigo. Então, tipo, muitas pessoas da torcida têm. Aham. Uhum. Ligaram tanto, me xingando, velho. Muito. E aí, eu ainda te mostro um monte de ligações aqui, ó. Que me ligam ainda esse. De vez em quando, me ligam. Caraca, velho. Tu nem atende mais. Não atendo, me ligando. <laughs> xingando porque eu disse isso. Eu digo, mano. O clube fez o que fez por mim, aí quer que eu feche uma porta também. Já tem outra que é fechada, não, bloqueada. Né? <laughs> não tem nem condição é, de jogar não, no Santo, né? Não tem, não tem, né? Não tem condição. Não, não... É, tu também gosta de uma provocaçãozinha, né? Mas é bom, Rodrigo. <laughs> não, é bom, é, eu não, gosto também. Eu amo Carlinho Bala, velho. Tu ama? <laughs> um Carlinho Bala. Eu queria saber o segredo, Carlinho Bala. Como é que você fez de ir dar dedo para as três torcidas e jogar <laughs> nos três e as três gostar de você? <laughs> Ele foi o quê? Na, série de na Filipe sede pedir perdão, perdão, foi. Ele Caramba. Eu comprou o esporte, teve que ir lá na sede organizada pedir perdão pra galera. Mas nem lascando que eu vou. É, tá doido? <laughs> não tem como, não, velho. É tipo assim: o, o nunca é uma palavra muito forte. Sim. A gente não pode usar o nunca pra nada na vida. Mas não tem química, não, velho. Não tem, né, velho? Jogar viu? no santo, eu vou dizer o quê? Não, eu peço desculpa pra vocês, vim jogar aqui. E eu vou torcer. Pelos... Não tem como, pô. Entendeu? Agora, tipo, eu sempre deixei claro que, tipo, eu tenho uma gratidão pelo Náutico. Que foi o Náutico que abriu as portas de Recife pra mim. Eu era um matuto, o nos Jogos Escolares. Quando o Givanildo Salles, o ele do Náutico, me viu lá. Nos Jogos Escolares, foi? Givanildo Salles. Porra, e Jogos Escolares revela foi. talentos pra caramba Givanildo mesmo. Salles, pô. Givanildo Salles falou com o, o vereador na época, Beto de E Beto ficou me trazendo e me levando durante oito meses, quando eu tinha onze pra doze anos. Pra jogar futsal. Com o Neto. O treinador era Neto. Aí depois, queria que eu fosse pro campo, aí eu tive que ficar no, no, no Náutico, entendeu? Aí, tipo, o Náutico me abriu as portas pra, pra isso, eu nunca tirei onda com o Náutico, nunca. <laughs> mas tem uma vontadezinha, não teve? Não, não vontade eu tive, <laughs> porque eu gosto dessa resenha no eu clássico, velho, porque eu, eu, mano, eu amo Carlinho Bala por causa disso, velho, porque todos os clássicos tirava, falava alguma coisa, tipo, sempre tem pessoas que vai gostar, outras que não vai gostar, mas nem Jesus que, que chegador todo mundo. Carlinho Bala tirou onda com todo mundo, velho. Todo Mas mundo. as três gostam dele, pô. Gosto. Não tem uma torcida que não gosta dele. É impressionante mesmo. Não, é o rei de Pernambuco fazer o que é o rei mesmo. Não vai ter outro igual. Tem não, velho. Eu acho que na história não vai ter outro igual pra fazer o que ele fez em relação a, tipo, jogar nos três. Tirar eu, a onda com os eu, três. Eu ocupei o Carlinho Bala jogando nos três. Jogou muito nos três. Jogou muito. Jogar mesmo. muito, jogou muito jogou nos muito, três. Jogou muito. E as três torcidas gostar dele. É impossível. Impossível isso aí. Então, tipo, quando eu me fizeram a pergunta. Eu, Nunca que eu vou fechar uma porta do Náutico. Entendeu? Ah, então você preferia jogar no Náutico ou no esporte? Esporte mil vezes. Só que, tipo, eu sou profissional. Tô me tratando de uma lesão. Onde eu tenho uma proposta pra eles decidirem onde eu vou jogar. E se o Náutico vir conversar e tal, e eu achar que vai ser bom pra mim, jogaria tranquilamente. Não tem pra que eu ficar dizendo não. Porque eu sou muito assim, Rodrigo. Eu poderia muito, no programa do Diego, chegar aqui para tu e dizer que eu nunca jogaria no clube de Pernambuco. Mas ao mesmo tempo, daqui a dois meses vai ao fecho com o Naldo. Minha palavra fica onde? Eu tô achando que tem alguma coisa já rolando aí. Ives. Não, não, tem nada. Tem não? Tem não. Só se tiver com o meu empresário, né? Ah, tá. Entendeu? Que algumas pessoas me ligaram, pode ter com o meu empresário. Mas diretamente ter, comigo, né? não. Uhum. Já ligaram as duas pessoas que têm influência lá dentro do Naldo para mim. Mas diretamente para falar de alguma coisa, não. Mas acho que o meu empresário tem alguma coisa assim, porque ele é desse tipo. Uhum. Ele não me diz não. Não diz não, é? Ele Rapaz. Diz, não. Rapaz... <laughs> Olha que. Marineu, Marineu. Marineu. Ele é foda, ele esconde até outro minuto. Esconde tudo, né? É. Mas eu acho que é ele. E tava acertado pra ir pra fora pro clube aí antes e pro esporte de São Paulo, afinal vou voltar pro esporte. E agora? Ele agora tu não falou comigo antes. Já era. Já era, deu errado. Tu esqueceu esquece de comunicar o cara que era mais importante. Como assim? Quem vai sou eu, não é tu, mano não, Tu tem dizer pra <laughs> mim. Entendeu? Aí eu foi quando eu voltei pro esporte, do que do São Paulo não ia embora não. <laughs> Mas, vem cá, teve uma época que estavam falando, até com o Luxemburgo, 17, né? Você, tava, você ia para o Spartak para a Rússia e é. tal. Foi verdade isso mesmo? rolou Foi, Eu tenho a proposta aqui, hein? Rolou mesmo o convite? Rolou, teve a proposta, tudinho. eu aceitei a proposta que fizeram para mim. E daí Arnaldo Barro, na época, queria 6 milhões de euros. Quanto? 6 milhões de euros, na época. 6 milhões de euros. É, os caras ofereceram 4. Aí uma semana depois chegou a 4,5, não sei o quê, o esporte não queria ser de qualquer jeito. Aí levaram o Pedro Rocha. Pedro Rocha, que tá no, isso, no Fortaleza agora. Ele. O Sim. Sport não queria fazer negócio mesmo de um jeito e levar o Pedro Rocha. Só que, tipo, fecharam comigo e o Sport dizendo para mim que não tinha chegado a proposta. E Como depois... é que fecha comigo, manda contrato, pra assinar a minha parte e de, não tem proposta? Aí é isso que eu digo meu erro. Eu nunca fui de Esse bater de frente agora. com nada. Isso é o que você, é, é, você falou lá no começo, né? Que às vezes poderia ter forçado Esse alguma situação. Esse dia era pra chegar e dizer: Olha só, Arnaldo, eu jogo enquanto não me liberar. E metido do pé, bati do pé lá, e só vou embora, só quero ir embora. Porra. É, uma proposta da Rússia. Ganhar em euros. Eu ia ganhar em cinco anos, Rodrigo, 7 milhões de euros. De euros. De euros. Caraca, mano. Eu tenho uma proposta aqui ainda comigo. Todas as propostas que chegaram pra mim ainda eu tenho. Em cinco anos. E isso não me afetou em nada. Eu, não. Se eu não fosse, tá de boa. Que, cara, eu acho que eu era meio. meio caramba. maluco. Dinheiro, porra! A gente entrevistou aqui o Wagner Love, né? Jogou lá no, no CSKA. CSKA. E, pô passou sei lá quantos anos, 13 anos, 13 12 anos. anos. Que jogou pra caramba, velho. E, e, e realmente, né, assim, não é fácil. Não. Se morar numa, na, Rú na Rússia, é um país, né? Bem desenvolvido, tal, bonito, não sei o quê, mas, pô, não é fácil encarar aquele frio. Não é fácil você jogar, como ele disse, que no gramado tem aquecimento. O gramado era aquecido. Você jogava com a meia térmica, com não sei o quê, para poder jogar no frio. Mas, pô, financeiramente. Rodrigo, olha, vou fazer um negócio pra você. Não é fácil não, mas quando você vê todo mês <laughs> o mesmo negócio na sua conta. <laughs> não é não, Meu amigo, eu, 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 eu ia pro roçado com meu pai no interior. A casa do meu avô, pegava um inchado e ficava tentando lá com o meu avô ajudar ele. Difícil é um roçado de meio dia, meu velho. É, né, velho? E no final do mês você só tem 400, 500 reais. Com 800 mil na conta, eu dava salto de costa dentro do gelo. <laughs> Entendeu? É difícil, você tem que se adaptar. Mas dizer, pô, é muito difícil, não sei o quê, pô, pelo amor de Deus, é, velho. Não tem, né, cara? Mano, não tem, né? Então, e, e assim, né? Com a tua história de vida, né? Como tu falou, de roçado, divino de interior. Os caras perguntou pra mim na época, pô. Tu acha que vai se adaptar com frio? Eu disse aos caras, meu, velho, é, eu jogo até dentro da geladeira. Eu disse o, o, os caras que estavam falando comigo, foi o Fernando que tava intermediando, todo Fernando. A conversa. Aí ele fez: tem certeza, eu digo, pelo amor de Deus, Fernando. Oxe, tá doido. Isso vai resolver a minha vida do meu estatar, a neto e Tu quer tá perguntando se eu vou me adaptar com o frio aí. não <laughs> pelo amor de Deus. Hora. É, realmente, velho. Vou te falar uma coisa, bicho. É, Ué, tu tem uma cabeça muito boa mesmo, viu? Porque, meu amigo, uma proposta dessa na mão do cara. Em nenhum momento mexeu com a minha cabeça. Meu. Eu já não tinha. Pra ter, pra, pra ter noção, eu já tinha tirado com o Sampaio. Eu não lembro ainda o nome do policial. Sampaio me ajudou muito. Eu tirei passaporte de, de emergência para minha mãe, meu pai e dois amigos meus que eu ia levar. Eu aluguei a casa lá, tudinho. Fechei contrato com a casa, tudinho. Na Rússia. Na Rússia. Que os caras disseram que, ó, oh, a gente vai chegar em 5 milhões de euros, o esporte vai liberar. O dinheiro, pronto. Aí, depois o esporte, o Bernardo fez, não vai. Se não for pelo 6, não vai. Aí foi quando os caras ficou puto que o esporte tava irredutível. O esporte pediu 6, era 6. Nem para pedir assim, então vamos fazer o seguinte, nem o Neto, 5,5. Não. Queria o 6, de qualquer maneira. O Luxemburgo me ajudou muito na época. Eu, ele deu uma entrevista dizendo, ó, oh, o juvenil não vai jogar não, ele tá com a cabeça ruim. <laughs> fala com a ele fala ruim. assim mesmo, porra. <laughs> Aí o filho, Ele me chamou e falou, ó, oh, vai ter embora ganhar teu dinheiro, pô. Tem que ganhar teu dinheiro no futebol. Aí o filho, você quer que eu faça o okay. quê? Eu não, não sou da Miguel pra não jogar, não. Ele fez, deixa comigo. <laughs> Aí ele foi pra entrevista e falou: Ó, o Juvenil não vai jogar, não, porque ele tá prestando muito dinheiro, é muito dinheiro. Aí foi quando ele deixou no banco. Aí. Tipo, só me lascou agora, <laughs> quando eu só ficar por aqui quando eu voltar. Ele enfim, pô, não, mano, eu tô cheio de disso, não. Eu para que jogar. daí <laughs> então, eu voltei a jogar depois, fiquei por aí não achava ruim nada. Só queria ficar, jogar bola mesmo. Só queria jogar. Tava né, jogando né, todos véio? os jogos pelo esporte, Titular ah, é. absoluto, não queria saber de nada. Aí todo mundo fala de Luxemburgo, né, cara? Mano, que é figura, o melhor que eu né, trabalhei véio? em termos de inteligente. É mesmo, cara? Fenômeno. Quando as pessoas falam se assim, ele tá ultrapassado, posso dizer assim, possa ser que ele esteja ultrapassado em... Em treinamento, essas coisas que mudou muito forma de treinar e ele tem uma forma de treinar que eu, particularmente, gosto. Que ele não tem esse negócio de cone, não. Não. Não, dentro de campo não. Ele dizia porra. No jogo tu vai ter cone pra debaixo. <laughs> pra jogador, porra. Não bota cone. Finalização, joguinho, coletivo. Aí faz a parte tática. Pronto, acabou. Trabalho de passe, tudinho. Deu, não tem muita coisa, não. Mas acho que ele pode estar ultrapassado nisso. Mas em outras coisas, acho que o mais inteligente que eu trabalhei na, na minha vida. É. Melhor que ele, só teve um, pra ser completo, assim, Tiago Nunes. Não sei por que o Tiago Nunes apagou, se não deu certo, não onde passou. Porque fenômeno. É mesmo? Fenômeno. É, o Lucha, a gente entrevistou o, o Pikachu. E ele, e ele conta, ele falava das histórias do Lucha também e tal. É, mas é impressionante como o Lucha consegue agregar, né, velho? Porque ele é muito verdadeiro, Rodrigo. Ele não tem meia palavra não, velho. Não, né? Teve uma época no esporte que eu queria jogar no lugar de Diego. De Diego Souza? Eu queria jogar de meia. Ah. Não queria jogar na ponta, tava marcando muito, não tava fazendo gol, não sei o quê. Ele chegou para mim e falou vem cá, garoto. Mostrou um vídeo de Diego. Tu mostrou os vídeos? Uma foto de Diego. Eu botou uma cadeira do meu lado. Eu aqui, ele botou uma cadeira. Fica em pé, eu em pé. Eu botou uma cadeira. E, boa, a gente riscou o quadro assim, na minha frente, na ponta, assim, o corredor todo indo na ponta. Mostrou o vídeo, aí eu fiz... o que é que tem, professor? Ou tu joga aqui, ou tu senta aqui. Simples assim. Duas opções. Tem 19 anos, pô. Vou botar tudo pra jogar no lugar de Diego Souza, pô. Respeita a história do cara. Vai, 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 sai da minha sala. Sai da minha sala. Puto, foi assim que ele me convenceu a jogar na ponta. Não Opção. Ah, o filme, meu irmão, não tem, não. Tem que jogar <laughs> na ponta mesmo. <laughs> moleque, né, velho? Moleque. É, pô, é. Agora, o único moleque que eu vi largar a mão assim foi o Juninho, velho. Porra, o Juninho também era muito doido. Não, cara. mas ele não largou a mão porque o Juninho foi meio fora de campo, não. Ah. Ele largou a mão porque ele fez assim: eu não acredito, não. Esse cara tem. Esse moleque tem algum problema, ele falou. Ah. É, Juninho tava no treino. Ele já tinha falado com o Juninho várias vezes, velho. Várias vezes. Aí o Juninho tava no treino, velho, e nesse treino o Juninho não tava marcando, uhum. ele parou o treino, apitou, pipi, apitou e fez Juninho, caramba por que tu não volta pra marcar? Aí Juninho gago, po, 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 professor, que, quem corre a bola? Ele disse isso pra Luxemburgo, pô Luxemburgo virou, as costas e veio assim, pro meu Xavier Ele é maluco, pô <laughs> Ele, ele não falou isso aqui pra mim, não, pô. Eu não acredito, não. Chega o treino porque ele tem problema, ele é especial. Tipo, ele, Junior, é maluco. Aí, tipo, o aí depois do treino, ele foi assim: larguei esse menino, pô. Ele, só, há 10 anos atrás, eu duvido que ele falava um negócio desse pra mim. Ele respondeu o Luxemburgo assim: quem, quem, professor, quem corre a bola. Caramba, <laughs> Junior, fera. Mas muito talento, tá? É, Dentro da área era um fenômeno. Monstro, um monstro, um um monstro. Jogava muita bola. Jogava monstro, só muita que era bola. maluco, velho. Maluco, maluco. Demais, né? Luxemburgo fazia tudo pra consertar ele. E nem Luxemburgo conseguiu. Ne ah, mano, Luxemburgo se... não consertou, ninguém conserta. Véio. É, se nem Luxa conseguiu. Ninguém conserta. Porra, não tem jeito. Ele, ele tinha muita reserva. Ele, professor, me desculpa professor, mas o senhor é fenômeno. Tinha uma Pô. bola lá que Magrô tava saindo do gol. Ele disse que Magrão tava saindo errado. Ele disse que ele foi ensinar a Magrão a sair do gol. Achei no banco assim, sentado, aí fui... Aí estavam os caras assim, né? Eu vou falar, eu Eu falo, né? Não vou citar o nome de quem tava, né? Aí teve um que falou assim: meu amigo, ele quer ensinar Magrão com 40 anos a sair do gol. <laughs> aí. Gritaram assim Já passou o tempo, professor? <laughs> Mas tipo, ele é Ele é fenômeno, velho Ele é fenômeno E pô. ele é da resenha Não né? A melhor pessoa que eu trabalhei Com futebol Treinador inteligente E como pessoa Fenômeno Ele não, não mente pra jogador, não Ele não tem a brobinha Pra jogador, não Ele fala na lata e pronto Acabou-se Ele fala Assim, assim Não vai jogar por isso e aquilo Não tem enrolar, não Porque o esquema é, O esquema vai ficar melhor Com esse aqui Não sei o que, não não vai jogar porque eu acho melhor ele no momento e o meu time fica melhor com ele. Pronto. E joga no futebol que é isso, pô. Escutar na cara é isso. É, a verdade dói uma vez só. E ele é, ele é verdadeiro, velho. Que massa, velho. Ele que é experiência. Resenha. Que resenha. Meu povo, você que tá aí, ó. Tá gostando do papo? Se inscreve no canal. Ativa o sininho para receber as notificações aqui do Cast FC. Todo o conteúdo que a gente faz aqui é especial para você, então aproveita aí e participa com a gente aqui do chat, que o chat tá bombando, tem pergunta pra caramba. Mas eu quero tirar esse momento agora, já já a gente continua o papo aqui com Everton Felipe, que agora a gente vai falar da bet nacional, a bet dos brasileiros, é a bet do Vini Júnior, é a bet do Wagner Love, é a bet do Cast FC. Bom, você já tá aí na tela, já tá aí, né, Léo? Na tela, aqui com a plataforma da BET. Uma plataforma super tranquila, super fácil super boa de navegar tá aí o Vini Júnior na tela para você são várias modalidades esportivas e esportes também à sua disposição aqui na plataforma da Bet Nacional você já sabe que tem tudo aqui campinho interativo tudo à tua disposição todas as estatísticas todos os jogos do teu time para que você possa profetizar e também acompanhar o jogo com mais emoção porque na Bet Nacional é assim então se cadastra, se você ainda não é cadastrado, a gente tem um link aqui na descrição do vídeo. O nosso código é o CASTFC, tudo junto. CASTFC, tudo junto, você vai lá, coloca nosso código no ato do cadastro lá para dar essa moralzinha aqui pro CASTFC também. BetNacional.com é o endereço da tua sorte, é o endereço da tua profecia. BetNacional.com, a bet dos brasileiros. Everton Felipe, e como é que foi, cara? Primeiro. A experiência de jogar, você já citou aí que queria até entrar no lugar dele, mas vocês se tornaram grandes amigos, você e o Diego Souza. Como é que foi essa, essa amizade? Como é que surgiu é, e como é que ela está hoje? Cara, é, eu falei, algumas vezes já falei que, tipo, esse time do esporte da base da Copinha são meninos que têm muito talento. Uhum. Tem muitos. Muito... Atletas ali, garotos que dá pra aproveitar no profissional. E pedia muito que ele tivesse a sorte de conhecer e de ter pessoas no elenco do esporte, no profissional, como eu tive Diego, Richelle, Duval, Magrão, André. Você o... chamava seu Magrão também? Seu mano? Magrão. Também, né? Era... Mas todo mundo. Todo mundo, né? Mano, Diego, André, Richelle, todo mundo. É mesmo, cara? Todo mundo. Só o Duval e ele que tinha falava normal, mas todo mundo chamava ele seu Magrão, seu Duval. Seu Magrão e seu Duval. Seu Magrão é pirangueiro. É foda. Mas gente boa pra caramba. Gosta de uma resenha. É... Então, queria que esse menino tivesse essa sorte. Porque o Diego foi muito importante pra mim no começo. Porque quando a gente sobe da base, principalmente de... sendo de casa, é a torcida espera que você crie uma expectativa e que você esteja pronto pra, pra suprir com a necessidade que o clube tem. Uhum e a minha sorte é que tipo assim como eu vim do Inter eu já vim com a bagagem e já tinha ficado um tempo profissional então eu vim mais maduro para enfrentar mesmo assim não vim pronto só que tipo como eu tive esses caras do meu lado é, foi muito fácil 2016 eu fui o um atleta depois eu joguei mais que Magrão domingo de 16 eu joguei 56 jogos pelo esporte Magrão jogou 54 caramba joguei o mais que jogou foi eu em 2016 com 18 com 18 anos. 18 anos. 18 anos. Mas graças a esses caras, porque esses caras. É... E o Oswaldo Oliveira também. O Oswaldo Oliveira foi quem me bancou no começo. É, o Oswaldo Oliveira que me ajudou pra caramba no começo. E esses caras me davam muito suporte dentro de campo de tipo de fazer aquilo que. Meu futebol. Jogar meu jogo sem medo e tal. Então eu devo muito a esses caras. Porque, mano, o, o, o que mais precisa quando se sobe da base é confiança. Talento é. Pô, talento a gente sabe que esse menino do da copinha tem. Oh, tem muito menino bom, cara. Muito. Muito menino bom. Infelizmente, vai ser aproveitado um, dois. Olha lá. Esperasse que fosse aproveitado muitos. É uma pena, né? Uma pena, né? Mas, tipo, tiver pessoas que dêem confiança, acolha. Um treinador também que acolha também. Pô, não é colocar um cara no jogo esperar que ele resolva. Se não resolver, bota outro. Insiste, velho. Existe 8, dez jogos. Aí daí, se não tiver bem, dá um tempo, volta outro. Mas não esquece o cara também, porque no futebol é assim, né? É. futebol, o jogador futebol é um produto. É. Se não... Se não tá bem... Se não tá bem, não tá prateleira. correspondendo as, com as expectativas, tira da prateleira e coloca outro. É. Tem outro todo dia. Pois é. Infelizmente, é assim. Mas graças a Deus eu tive a sorte de um treinador, o João Oliveira, que sempre me bancou quando eu ia mal. Que eu muito com o 2016, muito com 18 anos. Com o brasileiro. E tive cara dentro de campo como o Richelle, Diego, André, Duval, Magrão. Eu joguei, do, eu joguei do lado de um cara que me ajudou muito, Samuel Xavier. Me ajudava muito, pra eu nunca estar sozinho, nem pra marcar, nem para jogar. Não tenho muito a dever a ele. E ajudava ele também, que eu voltava até o final pra marcar. Então eu tive a sorte de, de jogar com, com pessoas que me ajudaram muito na minha, na minha subida. E, e aí surgiu na tua subida, né? Essa amizade com o Diego, que foi uma amizade no começo, mais de aconselhamento também, né? De, de chegar junto mesmo e de se colocar à disposição. É, você começa a criar um vínculo dentro de campo e começa a criar um vínculo muito maior quando você começa a concentrar com o cara durante dois anos da minha vida, todos os final de semana e todo meio de semana. No mesmo quarto? No mesmo quarto e é ele. O quarto era eu e o Diego, em viagem, na concentração. Então, tipo, eu durmo tarde pra caramba, ia duas horas, duas horas e meia. Jogando um poker, dominó, alguma coisa. Ele a mesma coisa. E ficava até tarde conversando. Como é que você não cria, cria um vínculo? Não tem como, né? Cara? Eu gostava de jogar um dominó pra cacete. Ele também. A gente comprou um dominó começou a jogar dominó na concentração. Aí ninguém dormia mais. Era eu e ele contra Ronaldo e Paulo Henrique. Eu era uma zoada, velho. Era. Era zoada. <laughs> Teve um dia que o Eduardo Oliveira falou, hora aí, não sei o quê. Ele fez: calma, professor. Deixa a gente jogar dominó amanhã, que amanhã a gente resolve a sua vida. <laughs> Então, tipo, ninguém enchia o saco da gente. Ele jogava dominó lá, fazia amizade, concentrava todo dois, durante dois anos junto Então não tem como você criar um, um vínculo, né? Entendeu? Foi um cara também, quando eu tive, eu tive a proposta na época pra ir pro Flamengo ou pro São Paulo. E tipo, eu decidi ir pro São Paulo por causa dele, pô. Não tem como mentir. Né? Liguei pra ele e tudinho. Ele, ele. Bora pra cá, aqui a gente te acolhe, não sei. Então, tipo, quando eu cheguei no São Paulo, dois dias eu me senti em casa. Porque o grupinho que, a gente, que eles tinham lá, Diego, Nenê, Reinaldo, Everton, Antônio Martins. É, Jusley e Tudinho, os caras me acolheram como se fosse, pô. Eu já cheguei amigo dos caras. Porque. Cardíaco, então, uhum. tipo, foi um lugar tipo que, tipo. O esporte é minha casa. É, considero o esporte minha casa. Independente do que aconteceu, deixou de acontecer. Mas depois do esporte, o melhor lugar que eu. que eu me senti bem na minha vida foi São Paulo. Que ambiente bom, velho. De funcionário, de, de diretor para baixo. Jeito da cozinha, o tipo que do campo, o, o, o time. Mas não sei o que tinha não, porque aquele clube tem um negócio pesado, velho. Como assim? Não chega. Quando chega, parece que dá tudo errado, mano. Porra, que... aí, eu, 2019, ah. foi o ano que eu joguei no São Paulo. Comecei a jogar mesmo com o Mancini. É, o Mancini assumiu o time. Eu, quem, te pediu a, quem pediu a tua contratação foi o Aguirre, ou não? Foi o Aguirre junto com, na época, o Raí. Pô, Raí, cara. É. Tu recebeu uma ligação do Raí. O Raí velho. me ligou, quer vir pro São Paulo. Caraca, aí eu fui, tava meio assim. E eu tinha a proposta do Flamengo. Que era melhor financeiramente já, ou não? É. Não, mesma coisa. Mesma coisa. Só que, tipo, quando o Raí ligou pra mim, nem aquele Flamengo tinha falado comigo, não. Quando o Raí ligou pra mim, aí, tipo, tá maluco. Porra, Raí, eu, sabe, Aí o Aguirre deu uma palavrinha comigo também, o Aguirre me conhece do Inter. O uh -huh. Raí me ligando. Diego lá, vou embora. Vou embora. Vou embora na hora, você na hora. E eu sei, e eu, a, a proposta foi a mesma quando eu aceitei lá. Mas o Raí nem fez a proposta, de disse, eu vou. Sim, mas vamos começar a proposta, eu digo, Raí, eu vou, a gente acerta aí. Eu aceitei, minha, eu aceitei meu salário, tudo lá. E já Quando o Raí me ligou, eu falei com a Gui, o dia que eu tava lá, eu fui embora. E eu me senti muito bem no ambiente lá. Só que, tipo, tá maluco, é muita pressão lá, viu? É, né? Pressão. Não é essa pressãozinha daqui, não. E, e lá você começou a jogar com o Mancini, né? Você tava Pô, falando. Foi, com o Mancini. A gente chegou na final do Paulista 2019. Mano. Perdeu com o um gol do Fidapesto, do Love Pelo Corinthians. O Sornoso deu um lançamento pra ele, ele dominou a bola. Sei lá, mano. Dominou a bola, fez o gol com 42 minutos do segundo tempo. Aí perdemos. E aí a pressão... Tá maluco. Os caras torceram dizer que não era pra sair de casa. Não sai de casa mesmo, não, velho. Sai não? Meu carro quebraram duas vezes lá. Caramba, velho. Quebrado duas vezes lá. No CT? Na saída do CT. Ai, tu saía, a galera tava na frente e. É, tava. Ih, é pedra. foda É não vai fazer... mesmo, cara. Ah, não cara... tem o que fazer, não. Cara, são é maluco, velho. Tá bem. É, não tem o que fazer, não. Os caras vão buscar na rua se tiver na rua. Se disser que não vai é pra sair, sair, os caras vão buscar na rua. É mesmo? Aí ficar em casa, não, vou tomar um sorvete, ver na amor de Deus. Fica tranquilo. É melhor. Porra, velho. Muita véio. pressão. Mas o ambiente em si é, é bom. E, e o clube, quando tu chegou, né? Muita estrutura, uma estrutura muito grande em São Paulo. O clube é um absurdo, né? Uma estrutura muito grande. Eu, eu, tu treinava na Barra Funda, né? Treinava Nos... na Barra Funda. Cotia que... só pra base. Só pra base. A gente teve lá em Cotia entrevistando o Alex, quando ele ainda tava no. É, no... Um da parte, velho. No, no Sub-20 do São Paulo. Agora tá no Havaí, né? Mas. Porra, que estrutura, hein, Chico? Fenômeno. Já foi no Barra Funda, era no CT do profissional? Eu nunca entrei, né? Só passei é na não, frente, mano. assim. Fenômeno. É, é, né? Na estrutura, o clube não deixa. Meu, não faltava nada pra gente, foi. Não Isso faltava é... nada. Assim, é, é. Pô, tu. Por que que. Assim, tu acha que não deu certo lá? Como você achava que daria quando você foi? Rodrigo, eu não consegui render. E eu acho também que depois do de joelho eu fui o mesmo mais não. Depois da minha lesão. Você acha que o joelho atrapalhou? Atrapalhou, mas tipo, não em si, eu tenho rendido lá. Tá? Mas depois da minha lesão, meu joelho não era mais a mesma coisa, não. Eu sentia isso, eu sinto, né? É, e quanto maior o nível, né? Mais, mas isso atre... mais isso interfere, né? E ao mesmo tempo, também não consegui render por quê? Porque não consegui render. Sempre não tem que dar desculpa. palavra falava bonitinho. Você jogava lá em... Na... de lado. A parte que eu consegui mais render no, no São Paulo foi no Paulista. Eu tenho uma proposta para ir para a Arábia: 3 milhões de dólares. O Clube Adão Árabe Ofereceu o São Paulo Só que como eu tava bem, o São Paulo não me liberou uhum. Aí depois Chegou o Cuca E eu fiquei sem jogar é, Tô olhando aqui o chat é, Bruno tá falando aqui Everton é um monstro, injustiça demais o que fizeram com ele é, Aí tem aqui o Leandro Galassi é, Moleque diferenciado Vai voltar a ser o cara que sempre foi jogar Em alto nível Calar a boca de muitas pessoas. Aqui o. Joãozinho. Esse apelido de Juvenil pegou, né? Pegou. O juvenil, o Manuel tá perguntando: quantos gols tu tem na carreira? Você não um cara de fazer muitos gols, não, né? Não, nunca fui. Eu tenho não, acho né? que 14 é, 3, é 12. Nunca fui. Nunca foi, né? E Juvenil? Quem botou foi o Diego Souza mesmo? Foi o Richelli. Foi o não é esse, esse caba safado aí. Como é que foi essa história aí? Richelle pegava no meu pai demais quando eu subi, quando eu subi pô. O me batia todo dia, velho. Batia? No treino, velho. Ah, no treino. No treino, velho. <laughs> eu pensei que era fora do treino, dava uns pedala. Bat... Não, também. Também? O é nojento, rapaz. <laughs> Hoje eu fiz uma amizade com ele, graças a Deus, na... já em 2016, né? Mas, tipo, eu discutia muito com o dentro de campo. E, tipo, discutia assim e ele chegava, cala a boca, pô, não tem o que falar, não. Ficava calado, né? <laughs> é, mas, tipo, o Richelly me, me, me deu uma lesão no lombar, pô. Porra. Teve um treino, eu cordei uma caneta nele. Ele não deixou eu pegar a bola, não, parceiro. Parecia dor. Eu fiquei um mês, pô. Com a lesão no lombar? Com a lesão no lombar. Eu tratava e treinava, tratava e treinava. E, que, e não, tu não falou com o assim, porra, Chegou pra ele, porra, Richelli. Pô. Eu falava, fora Fala de campo, não tem pra que fazer isso, não, pô. E ele? Aí ele falava, no outro dia, amanhã eu vou dar de novo, se falar. <laughs> eu com lesão no lombar tratando, eu chegava no treino era pau, meu parceiro. E eu peguei treinador que hoje em dia, mano, hoje em dia, até Marcão o jogo no esporte, a gente Sim. conversando, hoje em dia você vai chegar no moleque, calma, não sei o que, pra não machucar. Na minha época eu peguei uns caras que quanto mais os caras davam, mais os caras gostavam. É mesmo, é? O Jorge Oliveira, Luxemburgo... Daniel Paulista quando subia não tinha que foi jogador recentemente uhum, então ele sabia uhum. da hierarquia né uhum. hoje em dia não pega no moleque não tem que pagar para não machucar queria na minha vez então apanhasse pra Poxa, caramba tá maluco, é. <laughs> tinha hora não no Chebuga era gente em relação a isso no uhum. ele só acabava o treino tinha... ele chegava pro Richel e só vou acabar o treino quando dá pegar no juvenil ele falava ele falava os caras pegavam de que força, velho. <laughs> não, não tinha, não tinha dó, não. Aí depois eu fui criando uma amizade com ele, de respeito e tal. Aí teve o Enzo, o, o Enzo, o filho dele. Sim. Aí também fui gostando do menino dele pra caramba. E daí a gente foi virando amigo, mas não deixava de. de, de, de bater, não. Não. Não deixava, não. Diego não, não. Né? Diego batia, não. Né? Diego era uma guerra com caramba com ele, viu? Era mesmo, é? Quando vinha a bola por cima, os dois pareciam dois inimigos. No treino. É sério, era pau o treino, velho Porque um é. Os dois são muito competitivos, velho. É, né? Mano, era. A gente pensava que ia ter briga a qualquer momento, mas tipo, um padrinho do filho do outro, tô então não Mas era pau. Quando a bola vinha, os dois, porra. Parecia inimigo, velho O único que ninguém ia pra cima era do Val. É. Engraçado, Chiquinho, sério, mas quando eu, todo mundo pegava a bola Que ia pra dar um drible do Val, tocava a bola. Se desse o drible, velhinho levantava com tudo, pô. <laughs> virou um respeito, tá ligado? Virou um respeito. Quando era para ir para dentro dele, meu velho, como pegava a bola, toque. Não ia por respeito e também não ia porque no treino, pô. Não ia fazer perto na área do Val, era só a madeira, velho. Metia o pau, né? Não, era carrinho com bola e com tudo. Aí, tipo, que a gente respeitava, tocava a bola. Não tinha respeitava pelos que dois. Quem é que vai fazer alguma coisa, velho? É. Tá doido. Então, com o Magrão porra. ele não fazia gol, não, então, né? É, porque, Magrão. Mas porque Magrão não bate em ninguém, né? Magrão <laughs> mó de boa, Magrão é muito tranquilo, velho. Duval também é tranquilo, só que quando chega ali dentro de campo, véio, não vai deixando ninguém passar, não, velho. Um dos melhores jogadores também que eu joguei na minha vida. Um Como monstro, ele né? já tava numa idade já, aqui no esporte que não era mais aquele do Valde antes, é, foi um cara que, tipo, você não via do Duval dando um pica atrás de ninguém, não, velho. Pareceria que ele sabia onde o cara ia dar o tapa, que ele já tava lá pra dar o carrinho. Tá, claro, era é algo surpreendente que, tipo, eu joguei com vários zagueiros, Rodrigo. Eu não viu igual a ele em relação a isso. Não. Você não via Duval correndo atrás de ninguém. Leitura Quando o zagueiro pegava do volante, que já tava dando tapa, pegava de Ronaldo Alves na época, que Ronaldo Alves, ele já tava para dar o carrinho. Ele não corria, você não via ninguém dando drible do Duval para o Duval ficar puxando, não. Você pode procurar aí. Ele já, já, leitura, já sabia os atalhos do campo. Impressionante. Fenômeno, fenômeno demais. Hoje você mantém relação com o Diego também? Com o Diego, troca, sim. Troca muita ideia, liga, comexe. É porque é? a gente tem grupos em comum, né? No ah. WhatsApp, né? Esse, cada time fica o grupo no Zap? Fica. Fica, né? Tá criando um vínculo e tem vínculo que não. Não se torna. A gente tem um, um, um grupo São Paulo que é o bom do Caldeirão, que tem todo, todos os jogadores ali que a gente fez, amizade, tudo em um grupinho da gente que fica gostei lá. Gostei do nome, viu? É, resenha. <laughs> futebol é bom. Tem, é bom. É, né? é bom, a resenha, você. Tem as partes ruins, mas tem as partes boas também. Você faz amizade e é muita resenha. O bom do futebol é resenha, o ruim é o jogo. <laughs> é, se fosse só uma resenha, era bom demais. Era né? muito demais, né? O jogo é bom, você é ser vaiado, <laughs> ser xingado, ser cobrado. É, é. Pô, e, e. E hoje, como é que é? Tua relação com o Diego hoje de, de se falar, tudo, porque, mas, rapaz, a gente tava falando aqui antes. Tá difícil pro homem lá, viu? Eu tá da... difícil hum. pro homem no Grêmio, viu? Trouxeram um tal de Soares aí que. É melhor ele vir pra cá, porque lá vai <laughs> Você é muito fera, velho, mas não tem como não. O cara. Não. Mano, o cara entre dois jogos, faz quatro gols. É. Ele já tá com 4x0 atrás tem que fazer cinco de. É. É hum, Tá complicado, é melhor ele vir pra cá. E tu acha que ele volta? Não sei, foi te falei. No, mesmo... no Ano passado eu pensava que ele voltava. Tava algumas coisas certas já providenciando com ele pra ele também. Tu e ajudava, tu tava ajudando ele a voltar é. o ano passado? E ele não voltou, eu não sei se ele vem não, mas não. Não sabe se ele vem mais. Mas se a Soares é lá, pode ter mudado alguma coisa na cabeça dele, né? Sim, porque ele vai jogar onde ali? É difícil, pô. É difícil. Não, ele é bom pra caramba, mas Não, ele, não, ele é um Deus fenômeno, digo. mas, pô. Soares jogou com dois ET, pô. É. Não tem como, né? Não ele tem como. Eu acho que ah, aí não sei o que é o pensamento dele. Nunca nunca conversei com ele sobre isso, mas não. Ó, o Cauã Matheus tá perguntando aqui. Se o esporte voltasse atrás, você aceitaria voltar ao esporte? Não. Hoje mais não. Não, Não é, não é orgulho, não é vergonha na cara. É mesmo. É? É, não é orgulho, ah, não vou voltar pro orgulho, não. Mas pô, é uma cadeta tu pisar em mim depois me dá a mão. Não. Acabou tô. É, teu, faz parte. Não, assim, com essa diretoria, com as pessoas que estão lá hoje, sim. Não voltaria mais. Não voltaria. Mas no futuro é quem sabe vi com um torcedor você é apaixonado pelo esporte sempre Tem tatuagem. Tem um monte de coisa do esporte, então tem, tem um... tatuagem do esporte. Tem. É porra, tu tem um monte de tatuagem, inclusive, né? É tem um monte e, e tem flores, bicicleta, âncora, Muito balão. É. Algum Pô, tio, Patinhas também. Você também falar isso aí, não, né? Não, eu, eu, eu voei na história agora. Não, porque... Ainda bem que tu não viu. Aí o cara ali não ajuda, né? Eu voei na história agora, pô. No desenho, pô. Ah, tá, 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 tá. Mas tu é igual a tio Patinhas também, é? Quem? Tu? Não, eu tô em equilíbrio. <laughs> tio Patinhas é Magrão. Magrão é tio Patinhas, magrão é tio Patinhas né? Mag... Magrão é tio Patinhas vezes 11. 100. Mais prender do que magão, Você sapatina, não. É. Ó, Giovanni tá perguntando aqui, ó. Tu levou o Diego pra comer cuscuz em Limoeiro, não? Levei. Tu levou? Levei. Mentira, pô. Jogou futebol e comeu cuscuz e tomou pitu Limoeiro. <laughs> em Moeiro. Limoeiro! Em, Limoeiro, em Moeiro. Oxe, ainda foi pra carreata. Foi mesmo. Uma, a, gente, a gente que é matuta né, no interior, ah, ah. quando o, o time ganha, não faz nada. Lá, lá tem muito esporte Aí eu né? falei na época com o diretor, levei a taça do Pernambucano, levei o Diego Souza, meu amigo. Foi gente, viu? Foi gente. Foi. Foi gente mesmo. Eita caramba, velho. Engraçado demais. A gente morava na casa que era alugada ainda, que eu tava fazendo a casa da minha mãe. Em uma casa pequenininha, velho. Assim, ó. Imagina ali onde o Chiquinho tá ali, em um portão. Ah. E o portão de, de, de ferro Sim. Aqui nas grades E Diego Souza chegou e entrou E a carreata uhum. saiu da frente da minha casa uhum. Meu pai Querendo se fazer Os amigos uhum. A gente botou dois seguranças lá Que a prefeitura contratou e foi oh, Só entra quem é da família entrou 50, meu paizinho que era primo. É meu primo, é meu primo, é meu primo, é meu primo, é meu primo. É e é a casa cheia, de Diego tirando foto. A ah, sorte que Diego não liga pra porra nenhuma, né? E depois tinha já tomado umas duas escolas, é que ele não liga mesmo. Aí tirou foto, aí minha mãe chegou, a tem muita gente. Ele falou: Quer dizer que você não quer deixar a minha família tirar foto? <laughs> Só que não era família pra porra nenhuma. O Só... povo chegava e dizia assim na frente do portão: Meu sonho, tirar foto com o Diego Souza. Ele falou: Dica meu primo, dica meu primo. Ah, oh, eu sou primo da dobra. É, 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 primo, bota pra dentro. <laughs> foi mais de 50, quando o Diego foi sair. meu Velho, você não tá na internet, você vai ver. 2017. Mano, foi muita gente, velho. E tu fez o fico... gol do título, inclusive. Fez o gol do título. E ele ficou até o final, velho. Ele ficou até o final. O cara fenomenal. Tipo assim. Só não dormiu lá, né? Só não dormiu lá. Voltou pro Recife. Voltou, mas ele voltou umas 3 horas da manhã. O negócio começou. A gente chegou em Limoeiro umas 4 e 30 da tarde, 4 horas da tarde. Caramba. Ele comeu cuscuz pro leite lá em casa. Meu irmão. Ele gostou, não? Hã? Hum. Ele disse que gostou, né? Ele adorou é dizer que não gostou. Meu pai, <laughs> meu pai com uma peixeira perguntou a ele, você gostou? Ele falou, gostei. <laughs> que, é sério, meu pai até hoje só anda com faca no interior, entendeu? <laughs> meu pai perguntou, gostou, <laughs> eu gostei. Meu pai trouxe bolacha pra ele, Ele fez quero não. Ele falou, não, é. sair daquele casa assim comer bolacha, ele toma bolacha ele. <laughs> Okay. O queijo? O falar pro meu pai, chucurou, meu pai ia dar é, é. Ele comeu de tudo, meu velho. Meu pai quer queijo quer. Partiu o queijo, deu pra ele. Esse queijo aqui do interior é diferente do que tem na Recife. <laughs> Aquele leite de jumento. Come aí. <laughs> e ele comendo. É, velho. Aí, meu velho, isso aí foi muita resenha, meu eu, irmão. Uma coisa que o pai dele, pra é, é, pô. O pai dele o vai vir agora doido, na próxima semana pra contar essa história aí. Pai, meu pai é fenômeno, mas vocês vão rir demais, velho. <laughs> meu mostrar doido, Meu pai vai rir demais, pô. Meu pai criou a gente dizendo que era craque, pô. De bola. Era mesmo, Quando a gente cresceu, a gente ficou sabendo que meu pai corria atrás dos outros de faca. Não jogava bola. Tô falando tô as falando verdade pra vocês, velho. Meu pai correu atrás do juiz porque o juiz expulsou ele, pô. <laughs> Com a faca na mão. Com a faca Baus, na mão. Deus ele batendo na, na porta do cara, a mãe do cara saiu. E ele, aí, Combré, amigo dele, ó, Combré é o nome do cara. Combré. Combré disse a gente que correu atrás dele, segurou ele. A mãe dele, por que você quer matar meu filho? Porque ele me expulsou. Oxe. Com a faca na mão, interior. É, é, tá tava, pensando que é fácil de Mas ser no juiz, outro dia, é tava danizado com o cara. Porque, tipo uh -huh. assim, interior antigamente, hoje em dia, em si, no mundo todo. Você já não dá uma tapa a mais ninguém, né? É, é. Você dá uma tapa num cara, no outro dia você não sabe é o que vai acontecer. Ameaça é de morte, essas coisas. É. Antigamente no interior não, pô. Era tapa pra lá, tapa pra cá, meu pai dizia. No outro dia tava jogando bola no mesmo lugar, fazendo. da mesma amizade. Entendeu? Aham. Uh -huh. que, que onda da porra. Não, véio. meu pai é muito engraçado, pô. <laughs> meu pai, igual a ele, não tem não, velho. Olha. Você tá aí acompanhando, tá curtindo o papo? Se inscreve no canal aqui no Cash FC, ativa o sininho aí para receber as notificações e compartilha com os teus amigos aí esse papo aqui super descontraído com Everton Felipe <laughs> aqui contando as histórias e muita história, <laughs> muita história <laughs> e muita. engraçada, velho. Agora vem cá, pô, é, é... o São Paulo você já disse, né? Que foi um, um lugar que te acolheu, tal. Você se sentiu muito bem lá. É... E aí chega uma hora... Chegou a hora de você sair. Primeiro você saiu por empréstimo, né? Fui pro Atlético Paranense. Você foi lá no Atlético. Foi aí que você cruzou com o Thiago Nunes, não? Foi lá que eu peguei o Thiago Nunes. Certo. E como é que foi essa saída pro Atlético? Foi boa, porque foi o Thiago Nunes que me ligou. Aí me ligou dizendo que. Porque na verdade, é, eu acho que isso é um achismo meu, tá? O Thiago Nunes me ligou dizendo que me dá oportunidade de jogar, que ia me botar pra jogar, que precisava de mim e tal eles tinham perdido o primeiro jogo e 2 a 0 pro Grêmio do brasileiro da Copa do Brasil da Copa do Brasil que ah. eles tinham que reverter em casa sim e daí eu acho na minha cabeça que Thiago Nunes não achava que não ia reverter só que reverteu Entendi. e daí ele não conseguiu me impor pra colocar para jogar como assim como é que ele vai tirar os dois meses que tava podendo jogar a Copa do Brasil e me colocar para jogar se ia ter mais jogos da Copa do Brasil uhum. me botou para jogar em todos os jogos mas eu acho que isso foi foi ruim para mim bom para para Pra para pra mim também e premiação tudo tava lá é, mas se o se o naquela época é desclassificado daí ele tinha muita pressão para classificar para Libertadores de novo e aí daí eu acho que ele muda a time essas é, coisas né entendi. como conseguiu como consigo classificar ele não tinha como, como mudar mas foi um cara que, tipo assim, dentro de campo, o melhor que eu já tive, assim. E eu, eu falei, o Vanderlei foi o melhor em termos de ser inteligente como pessoa. Treinador completo, assim, Thiago Nunes, família é fenômeno. Não sei porque não deu certo em nenhum lugar, depois do Atlético Ele reúne tudo que, no teu entendimento, fenômeno. é importante para um treinador ter. Inteligente, o trabalho dele bom pra caramba. Parte tática? Parte tática, parte técnica. E você é um cara, assim, muito polivalente, né? Uhum. No campo, né? Uhum. Isso, de repente, atrai muito também, né, os também. treinadores, é. né? Isso teve alguma relação com isso? Você acha que tu é acho da... que teve. Porque, tipo assim, por um ponto que sempre cumpria a função tática, né? Principalmente aqui no esporte, de ir, voltar, marcar, fazer aquelas. Porque nem todos os pontos é faz aquilo que, que o treinador gosta de futebol. 4 a 2 Os dois pontos tem que baixar e ficar do lado dos volantes. Uhum. Não é todos que fazem, né? Não tem função esse costume de marcar. Eu fazia muito bem isso, aí acho que me ajudou muito. O Inter que me ensinou a fazer muito isso. Lá, quando você... aí, Eu ia perder a bola, voltava até o mês, para na bola de novo, pra ir de novo. Aham. Uhum. Aí, Ricardo Cabalquini me ajudou muito sobre isso aí. Ué, e você teve uma passagem curta pelo Cruzeiro, né? Também. Por questões de pagamento uhum. tal, de salário. É, primeiro, voltando ao Atlético, você, você chegou a cruzar com Petralha lá ah, não? Cheguei. Porque, porque esse cara é uma lenda do futebol, né, velho? Cheguei. Esse cara, ele peita todo mundo. Ele... Ele chegou, eu conversei com ele no primeiro dia quando eu tava num restaurante. E aí? Mas a conversa foi muito curta e grossa na frente de todo mundo. Na frente de todo mundo lá? Oi. Ele falou o quê? Eu sei que você é muito folgado aqui, não tem isso não, viu? Bateu Sério? nas minhas costas assim. Não me deu nem boa tarde. Sério, velho? Só isso. Foi a única conversa que eu tive com ele. As outras foi o pra boa tarde. Não foi nem conversa, né? Não é, teve diálogo? Não foi, não teve. Ele só falou, eu também não tive nem coragem de falar nada. Ah, Pô, chegando. Não, não, deixa ele falar, o é. Chico, vou falar o um que é ok pro homem. Não, não tem o falar. E todo não. mundo sabe a moral que ele tinha lá, né? Aham. Uhum, uhum. Pode contratar um cara valendo 10 milhões, se o cara não, ele não quiser o cara, não vai querer, o cara vai embora. Não bota para jogar e acabou. Ele paga e vai se embora. É. Ele falou. E no Cruzeiro, você chegou a cruzar com o Ronaldo, tal, tá, não? Não, peguei o Cruzeiro nessa parte, não. Peguei o Cruzeiro na parte que tá quebrado, velho. Tava ruim. A gente né? viajou de ônibus para não sei aonde, de van. Pra onde? Quatro van pra jogar, não sei aonde, porque não tinha dinheiro pro ônibus. Caramba, e eu véio, peguei o nessa aí. parte, velho. Que ano foi isso? 2019. 2019. 2019. 2019. Já na. Não, na... 2020. 2020? 2020, certo. 2020, com o Adilson Batista. Porque eu só fui pra lá por causa do Adilson Batista. O Adilson te chamou, Ele te me ligou. Ele ligou, eu fui pro sou Eu sei que a situação aí tá assim, assim, assim. Preciso jogar. Enquanto se eu tiver aí, eu fico aí. Eu vou pelo senhor. Ele fez, pode vir. Aí eu fui. O um cara também é uma das melhores pessoas que eu trabalhei no futebol também. Porra, é uma... bom treinador e boa pessoa. Como é que foi essa história aí de vocês foram, vocês foram jogar de van, velho? Quatro vans. me Levou, Sim. dividiu os atletas e levou. Mas pra jogar no interior? É, no interior. Campeonato o quê? Mineiro. Campeonato mineiro, mineiro. Porque o ônibus tava o quê? Porque não tinha dinheiro pra contratar o valor do ônibus. O leito. Ah. Foi de van. Caralho. Eu uma foto. Quantas horas? Oxi! 12 horas, 11 horas muito longe velho eu horas. acho que foi mais velho acho que foi mais foi, acho que 15 16 horas muito longe fui para jogar contra aquele time o Tombense eu acho Tombense tom tom. em tom. Tombos tom. mano muito longe é mais longe que Salgueiro muito mais longe Bota duas Merda vezes caraca velho e aí velho parava não que parava direto nem pra ir no banheiro comer um negocinho os parava só no posto parou duas vezes no posto só Pra abastecer para abastecer e 400 que que... no banheiro quanto 400, km. 400... 400 quilômetros. Então Saiu? acho que não foi Tombos, não. Então foi outra cidade, né? Mas tá falando que de, de carro, de carro, são 6 horas e 4 minutos. Ah, é, então acho não, que foi Tombos, outra, não. Cidade. Então outra cidade. Foi outra cidade, demorou muito, velho. Demorou então muito. Não foi essa mesmo, porque deve ter parado. Demorou, demorou muito, velho. Que, mano, que ir, fase, né? hein, velho. Quem é que tava lá contigo nesse time aí? Tava o Fábio, tava lá ainda. É... Ariel Cabral, Edilson. E a turma aceitou de boa, assim. E tinha que falar né? o quê? Eu joguei fiquei lá cinco meses. Em cinco meses não recebi um real. Mas depois recebeu? Tá até tá, hoje rolando aí. De acordo não um acordo, no um acordo, não um acordo. Porra, um um cinco meses sem receber. Não um real. Fiquei por causa disso. dei a palavra a ele e fiquei. Até o momento que ele ficou. Quando de... ele saiu? Quando ele saiu, chegou o Anderson. O Anderson Moreira. Aham, uhum, que tá no Só esporte. que eu já, tava, já tava. Já disse que não ia ficar antes sem saber o treinador. Eu tinha falado com o David que não ia ficar. Nem tive contato com ele, treinei duas vezes com ele só. Caramba, velho, que doideira, né? Você vê, o, o, o Cruzeiro é um monstro, é um clube. Ah, mesmo. hoje o Ronaldo organizou, você, né? Você vê o um nível que o Cruzeiro chegou, pô. O nível que o Cruzeiro chegou. E para pro interior de Não fã... tinha dinheiro pra nada, velho. Aí o Ronaldo chegou agora e organizou. E no acelerar. clube, assim, como era então o dia a dia? Tinha um básico, né? Não faltava as coisas, mas tinha o um básico, não tinha aquela estrutura que o São Paulo tinha, né? Não. só que tipo os atletas que estavam lá também era fera pra caramba Edilson Ariel o Fábio não reclamava de nada todo mundo na boa todo mundo na boa treinava sabia quando o Cruzeiro tava e até treinava porque de boa. eles eles são exemplo são exemplo pra gente pro... exatamente Deu. se eles reclamam né aí incita todo incita mundo a todo seguir todo mundo né? todos a seguir os caras são líderes são líderes porra velho, que história viu Pô, você foi pro Cruzeiro, voltou pro São Paulo, também não teve oportunidade, e aí decidiu vir pro esporte. Foi. Quando você veio pro esporte, você tinha outras possibilidades também, né? Tinha, tinha. Foi quando meu empresário fechou um negócio com a Arábia, mas esqueceu de me dizer. Sim. <laughs> em 2021. 2021. Como Ó, é que foi tem essa um negócio parada negócio Tem um negócio bom pra gente aí, eu fechei, eu digo, como assim? Eu fechei pra gente ir pra Arábia, tu não quer ficar no São Paulo? Eu digo, oxe, não quero ficar no São Paulo, mas tu já fechou um negócio, mas... Não. Deu ruim, vi que não quero ir pra perto de casa. Qual era o clube? Você se lembra? Não mano? lembro. Não lembro, ele nunca me dizia. Até hoje. Ele ligou pra mim há três dias dizendo que tem três propostas na mão, vou te mandar. Aí mandou e apagou o nome do clube. Esco... Caramba, Porque ele, ele diz assim, escolhe sem ver o clube e me diz qual tu quer. Ah, entendi. Entendeu? Entendi. Mas eram três propostas do Brasil que ele te mandou? Duas do Brasil e uma de fora. Duas do Brasil e uma de fora? É a de fora era que país? Turquia, eu tu te falei. Turquia, quem jogou lá diz que é Todo fera, mundo diz lá. que é bom. Todo mundo diz que é bom. E do Brasil era que Estados. Não, <laughs> pô, tem que falar, pô. <laughs> <laughs> A gente não vai saber qual é o clube mesmo, pô. Não, sabe. Tem... Esses dois, se disseram, vão saber fácil. Ah, é? É. é. Eu, eu já tô imaginando, viu? É. Eu já tô já imaginando, sei, viu? Já tem que saber os dois. Não tem dúvida que vão. Vai saber os dois, tá aqui perto. Pertinho, é? Pertinho. Ah! Bom, então a dica foi boa. Deixa eu ler aqui um pouquinho. A gente tá chegando, gente, ao, ao final aqui do papo com o Everton. Pedi pro Chiquinho participar, pô. O Chiquinho foi. Ó, eu vou te contar uma coisa aqui de bastidor, tá? Do cast. <laughs> então, o Chiquinho foi te chamar, junto com o Gil, né, pra participar aqui do programa. Aí falou, porra, a gente fechou, o Everton vai e tal, não sei o quê. E aí a gente tava conversando tal, e tal. Ele, porra, Rodrigo, cara é. Menina é fera. Aí me mostrou um áudio teu. <laughs> aí, falou, Ô, Chiquinho, o senhor. É, pode Nossa. ficar tranquilo. Seu Chiquinho, seu chiquinho não sei. aí, velho, é quando eu é ouvi esse áudio, aí acabou, né? Aí, eu, e aí, Chiquinho? É porque o tá chiquinho. Senhor... Eu chiquinho. sei que é respeito, não, né? O senhor, o senhor tem quantos anos? 47. Há 20 anos atrás, há 20 anos tu atrás. vi ele jogando, né? Vi por nada, pô! <laughs> chiquinho com 20, tinha 25. Com 22 ele tava jogando, não tinha nem nascido. É, é velho. Chiquinho tá é ficando é velhinho, velho. <laughs> Chiquinho tá ficando. Já, já entendi. Tá já. Aberta aí o Chico. Chiquinho tá eu, ficando já, eu já percebi isso. É. Já percebi isso. Já percebi isso. Mas o bom disso, Rodrigo, é que é. assim. É, foi, ele deu moral, viu? Como ele eu te deu falei, moral, já na disse, entrada foi, uma, de certa forma, uma menção de respeito. Porque tem uma molecada que a gente tentou entrar em contato aqui, que eu não vou falar o nome, mas chama de, de meu. Fala, meu. Fala, meu, diga meu, fala com o meu. É, assessor, e ele não, ele da forma como ele falou foi uma forma de menção de respeito, assim como ele ele respeitava Magrão. Agora, quando ele me chamou de seu, aí eu já vi que eu tô velho, meu irmão. É, ele ah, acostumou com os meninos, né? Com Magrão, é, com Duval, aí ele olha, aproveitou. Leonardo, Léo Mi, é, Roberto Coração do Leão, Chiquinho, Juninho Pernambucano, pô, meu pai falar desse cara para mim, pô. Entendeu? Meu pai falava de vocês pra mim, então, tipo, assim, quando eu fui pro esporte que eu vi Roberto Coração do Leão, eu dei um abraço nele, ele disse: Tá, doido, menino. <laughs> Roberto, aquele jeito dele. É. Quando eu vi ele, porque, tipo, meu pai falava desse cara pra mim, bota aí, bota aí no telefone aí, pra ver, ver o vídeo Coração do Leão. Chiquinho, Leonardo, meu pai dizia que queria, eu acho igual a tu e a Leonardo. Ah, pra dentro, não sei o quê. Então, tipo, eu vi esses Era cara... melhor igual a Leonardo, né? Porque era... <laughs> Igual. Essa velocidade vi... que vocês tinham era vi... um vi pouco parecida. Eu vi parecido. esses caras jogar para mim, aí mandar mensagem pra mim, pô. Por... Entendeu? Eu, eu penso massa, dessa maneira, véio. né? Que massa. Eu dessa maneira. Isso é, isso é respeito, né, cara? Pela história, né? Pô, Chiquinho é um gigante de claro. na história do esporte a história no Vasco, a história no Botafogo. E por aí vai, né, Chico? É, Mas eu já não chamo mais ele de juvenil, já não é mais juvenil. Mas <laughs> <laughs> ele gosta. Pra mim ele pô. não é, não. Já tô, passou não, dessa fase. Tô, não liga não. Liga, não, né? Liga, não. Pra mim. Ele já passou dessa fase, já tá dando dúvida nos meninos que estão subindo agora. É, indiferente, é. diferente. Acho que a maneira de me chamar de juvenil não quer dizer nada. É? As pessoas chamam de é Carinho, nem... pô. É uma maneira carinhosa. É tirando onda. É, às não... vezes, sim. Mas, mas isso é, é uma, é uma forma carinhosa, carinhosa, né? Não é, não é pejorativo na, não. na condição dele. É uma forma carinhosa sim, que o torcedor sim. do esporte, acho que abraçou é. essa, essa questão até por toda a identidade que ele tem com o esporte. né? O Everton, assim, é o que eu sempre falo. Quando eu recebi a mensagem, dele, até mostrei para meu filho: olha, meu filho, como é que ele me tratou. Diferentemente dos outros jogadores, que às vezes ele não têm a noção, né? Uhum. Não tem a noção. De, de menção até de respeito mesmo. É isso que ele fala. O pessoal chamava Magrão de seu Magrão. É. Isso aí não é. É uma menção de respeito pela Sim. história que o cara tem lá. A Mesma Sim. coisa do Val. Sim. né e, e o Everton, ele tem essa identidade, assim, muito muito. Muito visível com o torcedor do esporte, porque jogar no um esporte não é difícil, principalmente quem vem da base. Não é difícil, não é, desculpa, não é fácil, é muito difícil. E essa garotada que está subindo agora, ela sabe como é que funciona, né? É uma cobrança muito grande. E das perguntas que eu tinha para fazer do Everton, a gente estava até aqui elaborando o ping-pong, é, é, eu tenho uma pergunta para fazer para ele. Qual é a posição que você, sente mais, que você se sente mais confortável? De meia. Ou de atacante de lado? Eu tenho a resposta, não sei qual é a de sua. Meia. Você acha que você se sente melhor jogando de meia. E, e isso não atrapalhou um pouco a tua carreira, essa condição de você ser tratado como um jogador polivalente e não se identificar bem com a posição que você se sente melhor? Atrapalhou, muito. Porque sempre que contratava um, um jogador que jogava ali, não tinha ninguém que jogava ali, e bota quem é, vai Felipe. Era sempre entendeu? assim, né? sempre Eu tava jogando de meia. Contratava um jogador que jogava na meia. Se a gente deixar Everson na meia, não vai ter quem jogar do lado. Bota quem? Bota Everson do lado. Já aconteceu muito isso. E hoje a sua posição que você se sente mais confortável sempre foi meia. Sempre foi meia. Só que, tipo, eu me adaptei a jogar na ponta, né? Tem o espaço que. Por tinha suas pra jogar. características, por você ser um jogador mais veloz, que tem essa... sabe fazer muito bem. E esse... eu gosto de ficar livre no campo, Chiquinho, entendeu? Eu gosto de. Hoje tá poder... bem difícil, né? Porque os caras não deixam, né? Não deixam, mas eu gosto de poder. É, dar um pique de diagonal na direita, dar um pique de diagonal tem pra direita. liberdade de criação. Liberdade de criação, no caso, entendeu? Na criação. ponta direita você fica muito preso porque você não pode ir a ponta esquerda. E se der um contra-ataque você tem que estar tá ali para recompor. Senão o time vai ter que dar uma, uma volta. Disso. Se não tiver treinado, não, não vai fazer. Para o volante vir cobrir você, o outro volante encaixar, vir um ponto esquerdo e você entrar na outra ponta. Se não estiver bem treinado, não vai fazer nunca. E no próximo clube que você for, você vai querer... Olha, eu quero jogar, jogar de meia. Como meia né? Independentemente de, da condição que tiver, eu quero jogar como meia. Quero jogar de meia, mas tipo eu também sou um cara que eu não sou egoísta a é um certo ponto. O treinador chegar para mim e fala, ó, oh, eu quero contar contigo na ponta também. Se eu precisar, você vai jogar, você sabe. gente vai dizer não? Eu te acho muito parecido, Everton, assim, em características, assim, com um jogador que hoje é um dos grandes destaques do Brasil. Que é o menino lá do, do Palmeiras. O. Me ajuda aí, Rafael. Do Palmeiras? É. O, o novinho? Do Palmeiras. O novinho? Não. Sete? Sim. Rony? Rony, não, o outro. Dudu. Dudu. Hum. É, eu te acho muito parecido com o Dudu. E o Dudu, hoje, ele, ele, uma época ele estava jogando de meia e hoje ele já está fazendo essa função é, mais tática, né? Mas ele conseguiu, eu acho que. Em função da experiência, né? eu acho que você hoje já adquire uma, uma certa condição de entendimento de jogo melhor do que você entendia há três anos atrás. Né? Eu acho que você é um jogador tecnicamente, é, tem as suas qualidades e as suas valências, eu acho que só falta você é, entender a sua parte tática dentro de campo, que é essa dificuldade que você tem hoje em saber qual é a função que o Everton Felipe joga: é atacante ou é meia? Eu acho que isso dificultou um pouco a sua condição na sua carreira. Dificultou. A lesão e isso foi, acho que foram os dois pontos que dificultou muito entender e aprender a jogar naquela posição. E hoje a sua posição você quer firmar e tar... firmar e meia. De meia e né? meia. É porque é como ele falou também, né? Às vezes o cara chega e porra, ninguém quer ficar na reserva, né? E, pô, eu... às vezes você já passou por isso e acredito que ele tenha passado muitas vezes também. Do cara chegar, do técnico chegar e dizer, ó, oh, cara, eu preciso que tu jogue nessa posição. Porra, pessoa eu não vou jogar, não. Porra, quem é que vai dizer isso, cara? É muito de treinador, né, Rodrigo? O treinador é que, mas, que mas faz o um entendimento, né? Mas assim, eu acho que assim, é uma coisa... Ou não é, ou eu tô enganado. Não acontece isso. O cara chegar pra tu e dizer assim, ó, oh, é, Everton, tu tá no meio, mas eu preciso que tu jogue ali. Tu vai jogar ali. É, mas eu acho que, tipo assim, Rodrigo, o treinador que tem que entender e observar, porque eu acho que eles são capazes disso, o que uhum. falou agora. Uhum. O treinador colocou o Joelho de atacante pra volante. Foi. Me diz aqui no Brasil quando aconteceria isso. Nunca. Boa, é... talvez, talvez na base, mas no profissional Talvez. Não. Talvez. Na base, talvez mesmo. É. Mas profissional aqui no Brasil... Acho Nunca. que não tem chance. Sem chance, sem chance. Do cara fazer uma mudança dessa? E De centroavante pra volante e tá jogando em alto nível. Jogando muita bola. Muito. Mano, muita não existe bola. isso. Não existe isso, Rodrigo. Não existe. Mas você, como atacante de lado, dependendo do que o treinador tenha em mente para sua característica, eu acho que você também pode render muito bem. Assim Sim. como o Dudu tá rendendo, entendeu? Uhum. Dando essa certa liberdade de criação sem a bola você entrar pelo meio, né? Porque o Dudu tem muito disso. Ele, ele, ele participa muito dessa jogada de lado, mas sem a bola ele tem essa liberdade de criação. É, é o que eu te falo: vale muito do treinador. Vale muito Mas por sua característica, ser é um jogador rápido, veloz, que tem uma, uma condição física e atlética que todo treinador quer, que é esse bate e volta, você pode se adaptar de acordo com o sistema tático do treinador, dando essa liberdade para que você possa chegar mais ao gol, né? ser um jogador mais decisivo quando precisar. Pra sua posição, né? eu acho que é uma coisa que você tem que melhorar nessa, nessa sua nova transição de carreira. Fazer gol, Everton. É. Não deixe de fazer gol. É o que todo mundo, é mundo eu... me falou, Chinho. Eu acho que muitas pessoas me falaram assim que o gol faz você mudar de patamar. Uh -huh. Rony, Rony jogava no Nauta com o Kipo. Sim. Atacante de lado, né? É, é, atacante de lado. Começou a central, fazer gol, mudou de patamar. Porque mudou, é um mudou velho. Mudou, é o gol. Eu... Bom, então, outra também, depende do. O time também encaixar de uma maneira e você se encaixar junto com o time é diferente. Bom, lembrei de algo que O que meu pai falou. Teve um jogo que meu pai falou muito. É, de Túlio Leonardo. Que se eu não me engane. Fora a minha memória. Esporte São Paulo? Esporte São Paulo 94. Né? Meu pai, meu irmão, meu, vai a minha vida falando desse jogo, velho. Ele foi no jogo? Ele teve nesse jogo? Não, não tinha condições ah... de. Mas meu pai era vida falando desse jogo. Eu não sei nem como é que foi, não vou mentir pra você. Só que meu pai passou a minha vida todinha me falando é, desse jogo. É, de 5 a 12, esse jogo foi um jogo... Dizendo que o Leonardo esqueceu, jogou né? pra caramba esse jogo e é. não sei o que. Que tinha que jogar desse jeito. O esporte tem que jogar com raça desse jeito, não sei o quê. Você que. Você pegou o Léo lá no esporte ainda, né? Peguei um pouquinho. Um pouquinho. Peguei um pouquinho. Então... E ele ia ajudar muito nessa função que você faz. Fazia bem pra certeza, caramba, né? Leonardo era... Leonardo era... Era fora da era um monstro. Felizmente, o clube demorou muito para valorizar ele. É. Aí é. a gente tem outro programa para fazer. Né? <laughs> o clube, infelizmente o nosso. É. Mas a história dele tá aí é muito assim. Leonardo foi um dos melhores jogadores que eu tive o privilégio de jogar tecnicamente. Tecnicamente falando ele você estiver com Luxemburgo você pergunta a Luxemburgo como era Leonardo assim tecnicamente Luxemburgo amava Leonardo assim. Tanto é que levou ele pro Palmeiras. Na época, e por Corinthians, né? E, e, tecnicamente, velho, Leonardo é, é um é. dos maiores jogadores que eu tive o privilégio de jogar. Infelizmente, eu não, não vi mas meu pai falava muito. Jogava demais, demais. E, e ele tava na base uhum. na época que você tava subindo. É, ele tinha um, uma função até de, de pegar a molecada para treinar finalizações, então... É, infelizmente, você não teve esse privilégio de ter esse convívio com ele. Eu vi muito, muito vídeo, vi muito vídeo de vocês. Ah. Meu pai <laughs> mostrava, meu pai Coisa mostrava boa. até vídeo de Paulo Nunes. Caramba. Meu pai gostava pra caramba de Paulo Nunes também. Fala em Paulo ah. Nunes, quarta-feira agora. A entrevista com o Jardel, que foi o grande parceiro de Paulo Nunes no Grêmio, o campeão da. É o Centravante? Sim. Ele que ensinou o Cristiano Ronaldo a cabecear. <laughs> é, é exato. Ele gostou dessa é história. Ele, ele chamou, chamou o Cristiano de juvenil. Ele foi. chamava de juvenil. Não, sério, mano. Meu pai me fazia mostrar tudo, velho. De música, eu sei música de Valdir Soriano, Mado Batista. <laughs> meu pai fazia eu escutar, ver. Não, tem que ver isso aqui pra aprender o que é bom. Antigamente era assim, ó, mostrava. Eu muito jogador, velho. Abração para teu pai. Seu é Adalberto, um Se é grande Adalberto. abraço. Quando foi em Limoeiro, Figura. quero meu cuscuz com leite e açúcar. Eu não vou Vai ser obrigado um <laughs> a comer cuscuz com bolacha. <laughs> Aí, quarta-feira Jardel, hein? Bate-papo muito legal com o Jardel. Jogou muita bola no Porto, no Grêmio, no Sporting. É um, é um monstro. Super é Mário um Super Mário Ó, a turma aqui no, no chat, Everton tá dizendo assim, ó. O Igor tá dizendo, Everton, tô jogando com o esporte no FIFA. Meu irmão, eu te improvisei de zagueiro. <laughs> e coloco de ponta e zagueiro. Pronto. Porra. Aí é, aí é demais, né, velho? Não dá ideia, não, pro treinador do escutar. <laughs> não dá ideia, não, pro estreador do escutar. Por favor, porra, me tem... ajuda. Deixa eu achar aqui, pô. Uma... Aqui, ó. Brito Mello. Esse cara é muito gente fina. Eu tava perdido procurando um endereço no Pina. Adivinha quem me mostrou? Quem me mostrou o destino? Super humilde, sucesso juvenil. Você merece tudo de bom. Lembra desse fato não? É, Deve ser costumeira, né? Lembro não, não. Mas é, é porque velho, eu não tipo assim, eu não, eu sou de, eu sou matuto, pô, de limoeiro. Uh -huh. Então tipo assim, eu não tenho dificuldade de fazer amizade não. Uh -huh. Aí ele perguntando alguma na rua, eu chego logo brincando logo <laughs> e falo, eu acho que foi um, esse é, um algum desses aí que eu falei. É. Ó, e tem outra aqui que é interessante. Ó, o Manuel José diz assim: os melhores jogos dele que eu vi no esporte foram 4x2 no Grêmio e 2x0 no Santa, na Copa do Nordeste. É, quando entrou na final do Nordeste em 2017, entrou no segundo tempo e no jogo final. Foram esses jogos mesmo que tu considera os melhores? O, assim, pelo esporte, né? Foi, mas tipo, tem alguns jogos que, tipo, Curitiba lá, contra o Cruzeiro 2016, contra o Flamengo 2021, aqui na Arena. Na Arena, eu me lembro desse jogo. Contra o Bahia, aqui na Arena, 2021 também. Tem alguns jogos tive alguns momentos bonzinhos no esporte. mas eu acho que esse do Santa Cruz não enquanto a é Santa Cruz qualquer jogo é maravilhoso porque eu me lembro da polêmica do primeiro jogo né foi, o Pitbull o foi Pitbull lá e bateu no escudo do e do vocês irmão. não viram na hora do jogo Ele não né? vi porque se tivesse visto era, era confusão na seta é. aí a gente foi pro. mano aí chegou num vestiário do Arruda e bem-vindo ao Arruda e um coração assim a frase no Arruda meu irmão, nós rasgou aquela faixa ali. Foi mesmo? Véio? Meu irmão, nós estávamos juriado Nesse dia eu acho que Richel tava. Deus me perdoe, tava com capeta, velho. Tá. Richelli foi expulso, saiu de campo, entrou em campo, gritou, arrumou confusão, entrou em vestiário. Richel tava pilhado, pilhado, pilhado. Muito pilhado. Foi um dos melhores jogos, assim, de sensação. Foi um, De sensação, o melhor jogo da minha vida. De foi sensação. Mesmo, cara. É, muitas pessoas me perguntam assim: qual foi o momento? Que tu acha mais importante no futebol assim, na tua vida? Eu chego assim, rapaz. Foi no clássico, que a gente ganhou 2 a 0 mas não foi o gol. Foi qual? Foi quando eu fui bater o escanteio, ficou parado dois jogos, os caras me xingando no estádio todinho. Eu digo, ai, velho. <laughs> sério, tô sem brincar, Chiquinho. Eu... Porque assim, eu sou matuto, sou de Limoeiro. Então, tipo, eu vivi essa rivalidade na minha terra, Limoeiro, velho. No barzinho, assistindo o um jogo em pé. A rivalidade boa, a gritaria, brincando, velho. Então, para mim, a rivalidade contra o Santa sempre existiu, sempre vai existir, mas a rivalidade boa, não essas que que, que tem hoje de briga uhum. organizada, essas Sim. coisas. Que é triste, tá? né? Que muitas pessoas me julgaram quando eu fui na organizada, da festa organizada da Jovem. Mano, não tenho nada contra a Jovem, não tenho nada contra a Brava Ilha. Que me chamasse na época, eu iria. Se me chamasse hoje, eu pensaria muito. Porque eu trouxe muitas confusão em relação a isso. Eu acho que deveria ter um jeito de banir até para naense. Se tem confusão no estádio, são banidos porque tem a imagem da pessoa e bane. Mano, tem 10 mil Funciona, pessoas. Funciona, né? Funciona. Tem 10 mil pessoas na, na torcida jovem. As 10 pessoas vão arrumar confusão? Não. Não, vai metade? Bane metade, pô. Tem 10 mil pessoas na Brava Ilha? Bane quem arruma confusão, quem aparecer na rua, o cara que chutou a bombeira lá na ilha da torcida que tava na torcida jovem. Com certeza esse cara tá indo pro estádio, pô. Porque não bone o cara. Um absurdo. Não cara. generaliza dizendo a torcida jovem. É muito fácil generalizar ao invés de você ter alguma maneira de, de, de consertar o problema. No Atlético também era assim. Quando o Petralha assumiu o Petralha, no instante. Acabou com acabou. isso? Acabou. Tem a, a, a organizada que vai, mas só vai quem não arruma problema. Quem arruma problema, que tem é, antecedente criminal, alguma coisa, não entra de estádio, pô. Não entra. Quem tá com, com, com ficha suja. Uhum. Antecedente, não. Antecedente já cumpriu a pena, vai. Mas quem tá com, devendo alguma coisa, não entra no estádio, pô. É, que fique de exemplo, né? Tipo, era era pra de exemplo de Só né? que é muito mais fácil dizer assim: a torcida jovem tá suspensa. Generaliza, pronto. Não tem que gastar com o sistema, não tem que gastar em maneira de organização, não tem que fazer. Identificação. Nada. Identificação, só banem e pronto. Então, tipo, eu sou dessa época. Aí quando eu fiquei lá batendo no um escanteio, que ficou a ruda toda. Ei, juvenil, vai pra aquele canto, meu amigo. Ficou me jogando um pé, o árbitro parou, o árbitro olhava pra trás e eu fazia aqui, ó. Pra mim era fera demais aquela a rivalidade que tinha com o Santos antes do jogo. quando Antes do jogo a gente foi pro Arruda chegar naquele jogo, ah. quando me viram no vidro de trás, começaram a soltar pedra. Quebrou o vidro, quebrou tudo. Sério, velho. Aí o mais engraçado foi que o delegado da partida foi no vestiário e falou: é, é, O supervisor Edmilson reclamou na época e o delegado olhou pra mim e falou: Isso é culpa dele. Sério, pô? Disse que a culpa era minha Porque eu fico atenção a torcida Estimulando o ódio Aí eu falei, poxa, tá bom, pelo amor de Deus Mas tipo, não faria Levanta muitas coisas Porque uhum. trouxe consequências Me tentaram me Deram tiro em de mim e tudo Como é, rapaz? É Isso nunca saiu é público A gente nunca, nunca deixamos vazar lá no esporte Mas tipo é, Tentaram dois, três caras Quatro caras da inferno no coral Com o negócio na cabeça Vindo do CT ali Saltaram tiro no meu carro. Lá em Paratybe? Saindo ali. Quando você tava saindo do treino? É. Foi nesse período clássico do clássico? Foi depois. Depois do clássico, do 2x0. É, jogaram, coisa que não vai à tona, jogaram bomba na casa da minha mãe. Putz! No interior. Aí meu irmão ligou para mim, minha mãe chorando, mostrando a sorte que ele tava lá, quase pegava embaixo do carro. Pegasse embaixo do carro e explodia o carro, explodia tudo. É, não trouxe consequências boas, não. Por isso que hoje eu parei um pouco, mas quando tiver é que tirar onda, aí você fala que é série D e vai-se embora, segue o filme. Caramba, velho. Os caras. Mas assim, tu, tu tava dentro do carro ou não, né? Tava dentro do carro. Tava sozinho. E, e deram um tiro no teu carro. só sorte véio. que meu carro na época era blindado. Mas, mas pegou então, né? Pegou no carro e daí, a partir desse momento, eu comprei um Corolla. Fechei o Corolla todinho e fiquei andando uns dois, três meses em Recife com motorista, que o Sport contratou na época, e eu andava baixado no Corolla. Cara, é. que absurdo, velho. Foda, você. a gente... É muito bom ficar treinando onda, treinando onda, mas. Aí daí eu comecei a parar, porque se fosse só em mim, beleza, mas começou a ir lá em Moeiro, velho. Passavam os carros de absurdo, vez em quando véio. falando, gritando lá, jogando correndo no terraço da minha mãe. Que absurdo, É. E o pior é que não tem punição, né, velho? Não tem, vai fazer o quê? E eu com medo nunca deixei. Só os amigos da pessoa sabiam, porque eu nunca deixei vazar nunca deixei minha mãe saber nada porque eu ficava com medo de vazar e eles mais atrás ainda que vazou que veio à tona Porra. tinha muito medo disso. caramba velho que absurdo velho. que absurdo é. É, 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 infelizmente né o futebol tá caminhando para uma situação que assim não tem volta né que como aconteceu aqui no Náutico, nos aflitos, naquele jogo de Esporte com ABC, confusão de torcida, briga de torcidas, como você disse, a torcida, uma parte da torcida organizada, uhum. né, que a gente sabe que tem muito maloqueiro infiltrado, tá caminhando para um negócio que daqui a pouco é, vai ser jogo de torcida única, vai ser jogo sem torcida e daqui a pouco não, não tem mais, porque se não tem punição para quem o cara vê, para como ele falou aqui, tem a imagem do cara, não tem punição pro cara. Bazar, mas... Hã? Então, é isso que a gente tá falando aqui? É um absurdo, pô. um absurdo. pô cara, lamento muito por isso. Antigamente, né, a gente via assim, vamos fazer o que no do domingo? Vamos pro jogo, levar a família, curtir o domingo, é. né? Hoje em dia não se pode mais. E quem tem seu filho pequeno, quem tem seu, sua esposa grávida, alguma coisa, nem vá, velho. Nem vá, porque infelizmente futebol... Se tornou assim. E, infelizmente, as pessoas que estão no comando não tomam atitude para, para resolver. Como seria que resolveria isso? Não sei. Não estudei para ser estratégico para tomar essas atitudes, mas com certeza tudo tem um jeito nessa vida. Tempo. Entendeu? Tempo. Se, se identificar a pessoa, se você coloca um sistema, como você disse, dentro do estádio, na entrada do estádio, e você consegue identificar o cara que é infrator. Oh. Esse cara não pode entrar no estádio mais, pô. Ele que... tem que ser punido tirando aquilo que ele mais gosta. É muito difícil fazer isso. É melhor generalizar tal torcida, tal, tal área fez isso e pronto. É, eu não vou nem falar de prender, porque o cara, um cara que faz isso Já que deve deu ser um o carro. O mínimo do mínimo é o, o cara. cara de preso. que chutou a bombeira ali, ela, de... ela sentada. É um absurdo. Pô. Deitada. Já é deveria um ser tá preso. Já, já deveria estar tá preso, é no... Infelizmente. Mas assim, depois da prisão, o cara é proibido de ir pro jogo. Mas... E vai servir de exemplo pra um monte de gente. Mas se não tem exemplo. Como é que vai fazer? Como é que vai cobrar? Vai, vai continuar, continuar, faz, continuar brigando, tendo uma... do mesmo jeito briga. Vai ficar dois meses punido e depois volta. A torcida em geral que fala assim. É? Mas em geral. É. É, não vai mudar nunca. Pô, meu velho. Ah, que bom que, que você tá aqui. Graças a Deus. Amém, graças a Deus. É. E Deus é pai, e Deus é bom. Porque, meu amigo, que susto, viu? Que absurdo, velho. Que absurdo, velho. É futebol é. é... Eu acompanhei uma, uma, uma época do futebol que a turma tirava onda Teve pra sorte. caramba. A turma brincava, tipo você fazia, tirava onda, provocava tal. Eu via no Brasil tudo isso. Via aqui. Porra, quantos e quantos exemplos? Paulo Nunes com a máscarazinha lá, do, quando, do Palmeiras, Renato, é. né? Renato Gaúcho, é de Mundo. Edmundo. Boas lembranças. Chiquinho deve ter pego um bocado também aí, pelo mundo Túlio, né? Túlio pegou. Maravilha. Túlio era é gigante pegou. nisso aí. E, pô, É massa, né? É massa. É fera porra. demais, velho. É fera demais. E fera hoje em é dia, demais. você tá numa situação dessa é um, é um grande absurdo, infelizmente. Infelizmente. Meu amigo, eu quero te agradecer por ter reservado esse tempo para estar aqui com a gente batendo papo. Por é um cara realmente do mesmo jeito como é, nos holofotes. Quando tá na grande mídia, quando tá. E quando tá nesse momento de recuperação, parabéns pela pessoa que você é, pelo ser humano humilde, tranquilo, pela sua história de vida. E, pô, o joelho já tá bom. Daqui a pouco você tá de volta aí, se Deus quiser. Acho que é, Raposa, obrigado. É... Foi um convite que eu não tinha como dizer não. Primeiro, Chiquinho, é... Gil também falando comigo, conheço há um bom tempo. E você, que é a primeira vez que eu te vi foi no Globo Esporte. Eita! É faz tempinho faz né? tempinho <laughs> então são são pessoas que tipo antes de eu jogar futebol é, chiquinho por eu ser apaixonado pelo esporte ter numa, numa casa onde meu irmão do meio é tricolor torce pro Santa ah é só que meu pai é o é um traidor <laughs> traidor andava muito é. com meu tio meu tio fez a cabeça dele sofredor <laughs> só que meu pai meu irmão é velho sou apaixonado pelo esporte então já conheci ele de de mais tempo é, não não só de agora convite dele, Gil, que é amiga há tempo também, e você que eu vi também muitas vezes televisão, é, não tem como negar. E sempre que precisar, é só chamar, porque eu sou esse Everton que você conheceu, eu sou isso aqui fora, aqui em qualquer lugar. Que massa. Não, não, não eu tento, eu tento ser eu mesmo em todos os lugares que eu vou, na rua, em qualquer lugar. Muitas pessoas não acreditam. Eu acho que esse cara me viu em alguma situação que pediu informação na rua, porque como eu morava ali em Boa Viagem, perto do irmão quando eu ia para a praia dar uma corrida, eu ia andando. O caminho todinho com sandália e a camisa aqui. Tinha pessoas que me via não acreditavam. Não acreditava que era tu, né? Entendeu? Então, tipo assim, eu sou eu em qualquer lugar. Eu sou um matuto de limoeiro que saiu cedo de casa e que vai continuar sendo pro resto da vida. Ah, e e é, isso que, é, é isso que faz a gente ser, é, crescer, é, faz a gente progredir, né? é o talento, a humildade e você não perder suas raízes, né? Com certeza. Isso é, isso é para mim, é para você, é para todo mundo, né? Que é isso essencial. Aí é, é o essencial. É, é, é o básico do ser humano, né? Pô, sucesso, irmão. Quando você tiver um clube em breve vai ter, com certeza a gente vai falar aqui vai anunciar com muito prazer. Te desejo muito sucesso, você é jovem pra caramba, 25 anos, tem toda uma carreira aí pela frente. Tenho certeza que muitas coisas boas virão na sua vida com a graça de Deus. Amém, igualmente. Você merece. Você merece. Valeu, Everton. Valeu. Até a próxima. Meu povo que tá aí acompanhando o Cash FC, muito obrigado por ter ficado com a gente até agora, acompanhando essa live aqui com o Everton. Bom, Everton Felipe já está se recuperando, em breve vai estar tá de volta no futebol, vai estar tá em um clube aí. Toda sorte do mundo, todo sucesso para ele. E você se inscreve aqui no canal, compartilha esse conteúdo, manda ele pelo WhatsApp, publica aí na, no Instagram, onde você quiser. O importante é que você leve esse conteúdo para que outras pessoas tenham acesso e que acompanhem também o Cast FC. Valeu, meu povo. Até a próxima, então. Quarta-feira tem Mário Jardel, Super Mario, aqui no Cast FC. Valeu!